Oi. Adivinha o que eu tô fazendo? Tá me ouvindo? Não tô te ouvindo. Agora eu tô. Coronel, cadê você? Ah, tá aqui. Ai, show. Ah, ai. Tô ouvindo. Boa tarde, Bid João. Bora fazer missão? Peraí que eu tô chamando o Creitão. Coronel Creitão. Medjão. O meu som não tá chiado não, tá? Na live? Hein? João? João não tá conseguindo falar? Oi, tô! Tá, minha. Tá chiando lá na live, lá não, né? Tá vindo aqui. É mesmo? Legal. Aí. O que você achou da lojinha? Miguel, você tirou o fone, não tô te ouvindo. Tô liso, leso e louco. Fala, sorvetinho! Tava precisando de você. Deixa eu copiar que eu sou Nick aqui, peraí. Tô em live, bora lá, cola lá. Live surpresa. Fazer missão. Ó, resgate pra jogar com a Van, tá? Quer jogar? Resgata. É isso, é sobre isso. Tá vindo, tá lá, ó. Coronel Creitão jogando zero construção. Tá faltando nove. Vamos ver se ele leva essa. Vai, coronel. Game, game, errar! Aprendi? Estilo. Game, game, fuga! É, sua cara. Game, game, fuga! Peraí, galera. Tô só preenchendo aqui o um negócio que faltou aqui. No computador, já dou atenção pro chat aí, peraí. Calma, pequeno gafanhoto. Não seja impulsivo. Se você tiver na dúvida se gasta ou não gasta, sempre espera um dia para poder pensar. Você vai pedir pro Dr. Fran? Meu Deus do céu, o Dr. Fran vai falar assim, mas meu filho, eu não sei nem o que é Fortnite, é de comer? Fala, Davi Lucas. Oi, Arthur. Agora sim, eu terminei de preencher um negócio que tava preenchendo no computador. Vou falar com vocês. Oi, Nicolas, King John. Ô, King John. Galerinha que tá aí no chat, eu preciso que vocês enviem o pedido de novo, tá bom? De amizade, pra eu adicionar. Vão mandando aí que eu vou monitorando aqui, tá bom? Arthur Gordin. Como que eu faço a live no Xbox One? Ué, eu só conecto aqui no. A Twitch. Eu conecto a Twitch no Xbox, eu baixo lá. E aí eu coloco mesmo. Como é que chama?
Mesma senha, mesmo... Ô, coronel, você não vai vir, não? Ó, última chance, hein? Ainda? Quantos faltam lá? Meu Deus do céu. Ah lá, morreu. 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 E a gente aqui, ó, torcendo pro coronel levar. Vai, já dá uma olhada aí já na missão. Galerinha, vocês estão resgatando? Deixa eu ver se alguém resgatou. Senão eu vou manter aqui o mesmo... Ó, tem que resgatar pra jogar com a van, hein, galera. Vocês estão cheios de pontos aí, não vem não, hein. Vocês estão assistindo live já fazem 2 semanas. É pra vocês terem um monte de pontos aí. Coronel, pode deixar que eu vejo aqui, tá? O resgate, tá bom? Gerencio aqui os pedidos. Vambora, filho. Olha o meu o casal perfeito ali, ó. Ah! Davi jogar com a SKM Van, beleza. O óbito pediu hidratação, beleza. Já, já. Eu vou ganhar essa dancinha aí, coronel. Na longe. Uhum. Uhum. Fala, Wanda! Nicolas está seguindo há 3 meses e 9 dias. Nicolas, quantos pontos você tá? Nicolas deve estar com um monte de pontos lá. Vai usar tudo hoje, hein, Nicolas? A Wanda chegou aqui pedindo pra eu jogar só de SMG. Ah, danada. Oi, Luana. Tudo bom, Pri? Tudo bom, sumida? Nossa senhora, o gato tá morrendo. Eu tirei todo mundo de amizade. Eu tô fazendo a lista de novo. Aí vocês têm que mandar o pedido de novo, tá bom? Usa o código SKM na loja. Ô, coronel, chegou o meu cabo. Olha que bonitinho, grandão. Aham, uhum, agora tá funcionando, ó. Tá vendo, gente? Meu fone colorido. Ô, Van, meu nick é Arthur IWNL. Então bora lá, já vou adicionando vocês que estão aí na Twitch, galera. Arthur W... Como é que é? Hã? Arthur... Arthur... Ó, JVzinho, tô te aceitando aqui. Não some pra não sumir da minha lista também. Arthur, Arthur, Arthur. É só pegar a caçada. Isso, pra fazer essa missão. Eu só consegui uma... Eu não consegui matar ninguém com o Gamihala. Ô, Arthur, pede... Não achei tu, não. Ô, Van, meu nick é SKM Nick Triste. Nick Triste. SKM Nick Triste. Aqui, achei tu. Beleza. Arthur Meirelles. É você? Arthur, disse errado. Eu disse errado, Van. É Fofão. Meu Deus. Aqui, Fofão. Pronto, aceitei. Agora, pra vocês jogarem comigo, vocês só tem que resgatar e jogar com a Van, hein? Usa os pontos que vocês têm aí. E sem chororô, hein? Não tem ponto? Vai farmando aí que vocês já vocês conseguem. Xem chororó. Tô com a coroa. Ô, Van, a Buma ficou legal em você. Ai, a Buma é muito linda. Ô, Wanda Maior, você já vai conseguir já, tá? Você tá ganhando a cada 10 minutos. Quantos pontos, coronel, que ganha? Não, é mais... Não, deixei 10 não, acho que é 60 ou 80. Nossa, coronel, vamos ali no barquinho comigo? Tô sumindo porque eu decidi tirar uns dias pra me focar mais nos estudos. Muito bem, precisa gerenciar melhor esses horários aí, Luaninha. Pra você ter um tempo também pra dar uma respirada, entendeu? Tá respirando, conversando com os amiguinhos? Eu ia, não vou mais, tem cara lá. Tô nadando aqui, ó. Coronel, tô nadando aqui, tô sem arma e é capaz ele atirar em mim porque eu tô sem nada.
Ô, Miguel, ajuda nós. Eu ia pegar o barquinho. Não tem nenhuma arma. Ah, eu só vim. Hã? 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 Ai, gente, olha esses dois aqui. Vem cá, coronel! Vem cá! Coisa fofa, vem aqui. Vem aqui. Me namora. Que você chora. Bora. Faz um pix aí pra nós. Vai, ó. Estamos a caminho do nosso esquadrãozinho. Tem cara aí, tá, coronel? Davi resgatou jogar com a SkyMivan. Muito bem, Davi Lucas. Então, ó, já tem dois Davi aí no próximo, hein? Que foi, Davi? SKM Davi? Ah, não. Ah, não o quê? Ah, não o quê? Ah, não. Vai. Enfeite de jardim. Ah, peraí. Tem missão aqui, tem missão aqui. Volta. Ah, não. Missão. Nossa Senhora. Zero, com certeza está trazendo as relíquias e Deixa eu ver. provavelmente é intencional, Intencional, mas nós não sabemos o sabemos o porquê. O porquê. ponto zero está trazendo o quê? Felizmente ou Infelizmente, infelizmente, outra relíquia acabou de aparecer na ilha. Talvez ela explique melhor o ponto zero. E essa história do ponto zero continua, né, galera? A saga do ponto zero. Ninguém consegue explicar esse fenômeno. Fenomenal. Arthur, gordinho, resgatou jogar cavan. Muito bem, é isso mesmo, galera. Usa esses pontos aí. Coronel do céu. Bom, pelo menos o Miguel e o João estão ali, ó, vivíssimos, com muitos kills. Que o resgate jogar com você um dia, no outro dia eu vou poder também? Como assim, Davi Lucas? Não entendi. Quem não? Onde tá escrito isso? Que livro? Que... Ah, deixa eu ver aqui. Resgate essa recompensa e jogue uma vez com a SkyMivan. É assim que está lá, hein? Ó, pay attention. Você pode resgatar amanhã. É isso que você tá falando? Tipo, eu resgatei hoje e amanhã não tem que resgatar de novo para jogar com você? Depende, ué. Amanhã é um novo dia, né? De um novo tempo, né? Que começou. Hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa. Ninguém pegou a referência? Tá louco. Olha o João, cara, imitando o Eu ia falar Ragnarok. Olha o João imitando o Ragnarok. Agora que eu vou tomar shieldinho. Eu passei no mapa um tempão. Tem só um cadinho aqui, ó. Não tem nada, não. Vou dar, não. Devolve. Não vou dar, não. Devolve. Não, tá muito pouco a munição. Nossa Senhora. Cara, vocês estão indo lá pegar o trem ali? Eu vou lá pegar, então. Ué, cadê? Ah, não! Ah, o Miguel pega tudo! Peguei. Não, Game Game High, eu nem vou pegar porque, meu Deus do céu, é muito difícil. Não consigo. Aqui, outra nuvem aqui. Ah, eu esqueci o meu fone na sacola. Vai tirar o cavalinho da chuva. Eu só esqueci meu fone na sacola. O fone não é dela. Eu levei o fone pra eu assistir o Netflix na rua, não deu tempo. Não deu certo. Hã? Poxa, eu tô com. É estudar o Dragon Ball. Ou Dragon Boy?
estudar o Dragon Boy, entendeu? Entendeu? Por quê? O que que significa? Eu estudo, é. Tem que estudar, vocês conversam o negócio aí. Aí eu vou falar, é o quê? É da onde? Sensei, vou te aceitar. Relaxa, deixa eu só dar uma paradinha aqui, né? Vocês estão vendo que eu tô na partida, estão, né? Estão vendo, claro. Aí eu já paro aqui, aí eu adiciono vocês que estão aí na live da Twitch, tá? Nem abri live no TikTok, hein, galera? Só pra vocês. Especialmente pra vocês. Pra eu poder jogar com todo mundo que tá aí, todo mundo me ajudar a fazer missão. Eu e o Coronel queremos ajuda. Clarim, tá meio longe, hein? Oi, bem. O que que é? Não. O que que é, o Miguel? Calma, ô João, deixa ele falar. E eu já vazei, já. Ó, eu tô indo de nuvizinha, ó. Ah, tô vendo ali, ó, ele ali em cima, ali, ó. Jogando o Gamehameha. Gente, vocês viram como é fácil matar o cara com o Gamehameha de sniper? Nossa, é só ficar esperando que eles... Putz. Aqui, ó. Aqui, ó. Estourei, estourei. Tá sem shield, tá sem shield. Tá sem shield, aqui, ó. Vazou, voou. Tá ali em cima, gente! Ó, é muito fácil acertar ele ali, ó. 24. Então, é esse mesmo. Ele tá estouradíssimo. Agora foi pra cá, ó. Acho que aquele ali é bot. Eu vou lá. Nossa, tem 3 bot aqui, ó. Nossa, a gente tá no meio de um monte de cara. Vai dar não. Eu vou lá no coronel, vou lá no coronel, vou lá no coronel. Vazei. E aí vocês matam esses aí. Ele tá, eles estão ali ainda, o Miguel. É, eu estou ligando. Tá aqui, Miguel, ó. Ali no card do coronel. Se vocês puderem voltar aqui e me ajudar. Nossa, tá muito chiada aí, ô coleguinha. Joãozinho. Passou. Boa! Pegou o card, vamos. É, do João. Eu, ô, João, tenta... É, deve ser o cabo que deve estar dando mau contato. Fala, Pioio! Van, a batalha versus é pra pegar caçada? Hã? Já matei vários com essa caminhada. É pra pegar caçada. Você só pega caçada e já tá... Já tá no esquema já da... Olha o cara aqui, gente. Tem cara rilando aqui. Olha o cara. Meu Deus do céu. Ele parou pra dar o... Eu tô indo embora aqui, calma. Só que os caras estão atrás de mim. Olha o cara, acabou de pegar o carro aqui em mim. Tô indo, tô indo. Sim. O meu também dá mau contato, daí eu tento ficar imóvel, que nem uma estátua. JVzinho resgatou jogar com a van. Eba.
É, tá carregando, coronel. Vou ter que healar aqui mesmo. Eu healo aqui, eu healo aqui. Pode ser. Ô Pioio, você vai jogar comigo? Resgata aí. Resgata aí pra você jogar comigo depois, coronel. A gente tá fazendo missão. Daqui a pouco vocês enviam no chat de novo o nominho de vocês pra adicionar, tá bom? Espera só eu parar aqui. Aí. Ih. Eu tô apertando, não tô tirando o botão. Olha aqui, o negócio é doido mesmo. Enquanto isso, na Terra da Magia, Miguelzinho. Eu vou bater o kit aqui. Gente, resgata uma vez só, tá bom? Tudo bom? Lembrei daquela... Tudo bom? Como é que fala? O João imita direitinho. Tchau. Ai, figura mesmo, viu? Você tem que trabalhar lá no Comedy Central. Comedy Central. Tchau. Ô, Miguel, tudo bem aí? Posso ir? Que, coronel? Ah, é que eu vou geralmente... Já acabou? Louco! 15 kills o Miguel fez. O Miguel... Tá tudo bem? Tá valendo alguma coisa? Eu perdi alguma informação antes? Porque tá parecendo até competição de quem faz mais kill. Fala, ô Miguel, fala. Fala. Van, normal pra mim, Van. É humilde demais esse menino. Bora ver quem vem agora. Deixa eu ver. O resgate aqui. Cadê? Quem resgatou primeiro foi o... Foi o SKM Davi. Então, Midjão, bye-bye. Miguelito, bye-bye. Até já, na verdade, né? Tem o Davi... Aí depois resgatou o Davi Lucas, aí resgatou o Arthur Gordinho, resgatou o JVzinho. E o João de novo. Um resgato que daí você vem depois. Se você quiser vir com alguém, aí você combina aí com alguém do chat. Aí eu coloco você e mais um junto, tá bom? Se quiser. Tchau. Isso serve pra todo mundo, tá bom? Se vocês quiserem, eu queria jogar com a Van, coronel e mais, sei lá, meu amigo que tá aqui no chat. Aí vocês me falam e eu, tá bom? Tento ajudar aí nesse... Então vem, o Davi, Davi Lucas e o outro Davi. Deixa eu ver aqui se vocês estão tudo adicionado. Então, né? O Arthur... Não, peraí. Cavalo Cássio é um Davi, tá bom. Quem que é o outro Davi? O Davi Lucas, 12. Me aceita de amizade, sensei. Tá, peraí, sensei. Pronto, aceitei. Pede pra entrar agora. Eu tenho que adicionar todo mundo que tá na Twitch, gente, porque são 3 dias pra ganhar presente. E aí, como vai ter o campeonato sexta, pra quem é sub, e vai ter mais outras coisinhas, aí vocês precisam entrar logo na minha lista de novo, tá bom? Pra quem tá aí na live. Oi, Davi. Você não vai poder jogar agora, e por que você resgatou, seu danado? Ai, eu vou falar pra você, viu? Vai, vamos ver quem que vem agora. Ele resgatou pra guardar o... ai, ai. Macacão concluída. Ô, óbito, agora que eu vou hidratar. Muito obrigada. Ô, Wanda Maior, não usei SMG. Não obedeci. Coraçãozinho com o Gades. Davi Lucas, então não vai agora, ok. É, Arthur, é você. É você. O Arthur Gordinho é o Arthur IWNL? É isso? KKK, né?
Doraná, me ajuda a ver aí se o Arthur Gordinho é o Arthur IWNL. Sim, já respondeu que sim. Então tá, venha. Ah, eu tava com saudade de jogar assim com vocês, sabia? Pede pra... aqui, você. Cara, esse poder, fala Arthur, esse poder, eu vou falar pra vocês, a hora que vocês avistar esse poder, sai correndo. Dá pronto, vamos. A SMG era boa? Posso jogar agora com o Vandermeer com a SMG? Eu vou jogar agora com a SMG. Pra... não, esses aqui você compra na loja. Essa é da loja. Eu tava querendo... eu, de manhã teve live, né? Aí eu queria fazer uma personalizada pra presentear com esse gesto aqui, ó. Ninguém quis. Vocês acreditam? Ah, eu comprei. Eu quero. Ah, sniper apenas! Eu gostei. Vamos de sniper. Entendi. Conseguiu, coronel, fazer alguma missão? Dois. Ó, abre cápsula da corporação. Cápsula, estágio 1, não sei. Destrua objetos com um Kamehameha. Beleza, então eu vou ter que comprar o 48 de 100. E assista. Ai, gente, depois vamos lá assistir Dragon Ball Festival de Episódio? Eu não assisti nenhum. Tem que assistir, coronel. Eu preciso pegar o Kamehameha e fazer... Kamehameha! Você resgatou, tá bom. O Rafante também resgatou. Gente, é uma vez só pra resgatar, sabe por quê? Porque se não tiver quem resgate, aí vocês vão jogando, entendeu? Vocês vão cair aqui no azul mesmo? Tá bom. Não esquece, olha a tarefa, que agora é a hora da gente fazer juntos as tarefinhas. Um ajuda o outro, tá bom? O Davi Luca... Davi Luca já tá aí, já. Ele fica... não fica tirando follow e colocando não, Davi Luca. Senão depois não conta o tempo que você tá seguindo, menino. Vou colocar aqui em cima. O cara tá aqui comigo. Morri, mas morri de morte morrida mesmo. E perdi minha coroa. Droga. É por causa que eu apertei sem querer. Então, não aperta nada. Tira a mão. Só fica assistindo pra você resgatar pontinhos. Mãos pro alto. Pra poder contar diretão pra você, entendeu? Ó, o Arthur tá com a skin do Miguel Uza, hein? Pro. Ó. Ó. Vixe, mas não era esse aí que me matou não, tá? Acho que tá lá em cima ainda, cuidado aí. Vai. Pega a coroa, isso. Eu vou ficar meio calado pra eu não parar de seguir de novo. Mãos pro alto! Ele fica apertando o botão lá. Nossa, já tô dando trabalho já aí, ó. Vendo. Faz parte, né? O Arthur gosta, né, Arthur, de desafios. Carregar as mochilinhas, né?
Tem nem pra onde ir. Sniper! Ai, tem um cara aqui. Tem um cara aqui, é um vulto! Tem um cara aqui, mano. Achei que era um vulto. Não! Ah, eu sou muito pro de sniper, dá licença. Dá licença, não tem pra ninguém, não tem pra ninguém. Vou clipar, vai pro TikTok, desculpa, amiguinho. Você vai virar videozinho. Mas não vou marcar não, tá? Porque, até porque era desconhecido, né? Então, vocês viram que tiro lindo, galera? Ah, mano. Vipe! E aí, Vipe? Resgata aí pra jogar com nós. Olha lá, não sabe, não viu de onde que o tiro veio, tadinho. Que dó, fiquei com dó agora. Calma, gente, eu tô matando os anônimos aqui. Não, calma aí. Nossa, se acertasse, hein? Ele sabe que tá de sniper? Ah, mentira que eu caí. Mas esse aqui tinha que matar, né? Porque... Oi? E aí, trago aqui?
com fenda. Fala, Zon! Não, vem pra cá comigo aqui, ó. Não dá pra ir? Onde que ele tá, coronel? Marca, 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 coronel. Ó, tem um cara aqui, ó. Mentira! Dei 180! Meu Deus do céu! 180 eu dei, cara! Ai, já era, morri. Bem-vindo, nada. Já bani, já. Mano, que hetero foi essa? Ai, skin da tem física? Não sei. Não sei. Não sei. Deixa eu ver quem que vem de próximo. Quem resgatou agora? Deixa eu ver. O JVzinho. Já cumpri, hein, ô Vandamar? JVzinho, João e Rafante. Ok. A gente fez mais certo. Ah, mas eu vou falar uma coisa pra vocês. A gente jogou bem, só que... aquele cara lá atrapalhou o rolê. JVzinho, pede pra entrar. Tchau, cavalo. Tchau, Arthur. JVzinho. JVzinho. Vou colocar o JVzinho com o Miguel. Ô, João, aí você vem na próxima. Vamos ver se dá um time bom. A gente precisa de um time, né? Equilibrado, equilibrado. Então, o JVzinho tá aqui e Rafante tá aqui, beleza. Resgate, galerinha. Fala, João. Tô curioso. Curioso com o quê? Ó, o Arthur Gordinho que é X1. Ô, Zon, ô, Prion, resgata aí. Pode jogar comigo, só resgata. Dá pronto, coronel. Eu vou fazer... tô fazendo essa live pra fazer as missõezinhas aqui com o coronel. E quem quiser participar, resgata e faz com a gente. Hã? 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 Resgato dois. É, deixa eu só marcar aqui pra eu não esquecer que eu dei uma snipada linda nessa partida pra depois eu clipar. Vou colocar aqui a live 30 minutos do dia 16. Aí depois eu vou lá e... maestria. E tiro lindo. Ô, gente, o resgate, pra quem não sabe, funciona assim. Você assiste a live e você vai ganhando a cada 10 minutos pontos, tá bom? Aí você vai acumulando os pontinhos aí. É que tem que participar das lives. Não adianta só vir em uma live e depois sumir. Aí você nunca vai ter pontos, entendeu? Quando for live de resgate, aí você não consegue. Por exemplo, quantos pontos você tá, Miguel? Antes de resgatar, você tava com... o Miguel estava com 12 mil SKM pontos, galera. Ele tá sempre aqui. É sobre isso. Coronel tem 30 mil pontos. 36 mil pontos. Nossa. Será que vai ter uma hora que ele zera? Vai ficar 99999. Ó o Pioio. Olha, o Pioio tá com 20 mil e não resgatou pra jogar comigo ainda. Pioio! Resgata, Pioio. O Davi Lucas só vai jogar de manhã? Ô, Davi Lucas, mas vai farmando. Se você tiver à toa aí, deixa a live aí e você vai farmando pontos, entendeu?
Vamos aonde agora? Deixa eu ver. Eu ainda não consegui pegar o Kamehameha. Vai, vamos cair lá no... Eu gostei daqui. Laguinho da Leseira. Nossa cara. Tudo leso. A galerinha... Brincadeira. Aqui não tem ninguém leso. Aqui tem todo mundo muito esperto. Demais, né? Fazendo 15 kills numa partida casual. Não sei por quê, não sei pra quê. Pioio resgatou jogar com a Van. Obrigada, Pioio. Eu quero jogar com você também, Pioinho. Ô, Pioinho. A gente liga. Joga você com o Miguel, que o Miguel liga no Discord, tá bom? Pra você. Tem canhão, coronel? Tem. Ah, morri. Galera, né? Maluca, né? Vou bater o barril aqui, gente. Já peguei sniper, hein? O que que era ali? Ah, o cara pegou o canhão. Elimine o oponente com dois tiros pingarna, tá? Belezinha. O cara tá aqui comigo. Morri. Socorro. Vazei. Tô sem 12. Coronel Creitão, ajuda aí. Tem um cara lá, ó. Minha cabeça. Nossa senhora! Ai, gente. Ela não tá perdendo a graça. Perdendo a graça. Feita de snipes. Ah. Tô indo, Miguel. Nossa, tá mesmo? Que isso? Que isso? Vou denunciar. Ah, não, Miguel, você não fez isso. Por que você subiu? Ah, o cara tá aqui, o cara tá aqui. Morri. Ah lá, gente! Vou denunciar. Não, tá muito estranho esse negócio, hein? Tamo de olho. Boa, coronel! Faz a dancinha do Naruto, não, do Dragon Ball. Aí o cara embaixo... Ah, não, é coisa. Ô, Van, como faz pra jogar com você? Ô, Arthur, resgata. Pontos. Pontinhos aí embaixo. Falta um card. Fala, Lucas Matheus, tudo bom? Primeira interação no chat, seja bem-vindo. Posso jogar com você, Lucas Matheus? Hoje eu tô jogando com resgate. Tem dia que é resgate, tem dia que eu jogo personalizada, tem dia que é fila. Hoje é resgate e a gente tá fazendo as missões, tá bom? Tem que farmar pontinhos aí pra poder jogar. Mas se tiver tranquilinho, como tá... Aí pode ser que dê, assim. Nossa senhora, gente. Tinha que resgatar jogar. Não, mas o Arthur, ele resgatou. Só acho que os pontos dele, não sei, tem que ver lá. Fica quietinho aí, coronel. Daqui a pouco você... Você vem. Acabou os seus pontos, Arthur? Menino. Pega... Ah, tá. Você já tá...
Sorvetinho, você tá aí ainda? Você conseguiu criar o grupo dos subs? Depois você me fala. Galera, sexta-feira, lembrando, vai ter o campeonato e sorteio para quem é sub do canal, tá? Sexta-feira agora. Sabe por quê, sorvete? Eu acho que o sorvete não tá aí, tá? Não, sorvete. Sorvete, você tá na live? Sorvete. Tá. Então, eu preciso que você crie o grupo. Eu já enviei, né, pra você. Porque eu preciso adicionar a galera dos subs na minha lista de amigos. Lembra que eu limpei a minha lista de amigos? Então, eu preciso adicionar hoje, porque, ó. Hoje, quarta, quinta, sexta, vai dar 3 dias. Aí na sexta-feira, quem ganhar, eu preciso presentear. Daí tem que contar aqueles 3 dias. Eu não sei se todo mundo tá adicionado. Aí você me fala se tá fácil, se não tá, pra você adicionar. É, fazer o grupinho lá. Ô, Lucas Mateus, esse é o seu nome no Fortnite? Então, Lucas Mateus, deixa eu contar uma coisa pra você. Senta que lá vem história. A galerinha é adicionada na minha lista depois de algum tempo, tá? Enquanto não é adicionado, pode jogar personalizado. Então, se você aparecer mais vezes aí, eu adiciono. É isso. Certo? Vai, coronel, vai. Se não der, a gente vai outra. Foi rápido essa. Tudo bem. Ah, se bem que o coronel tá com coroa, né? Eu ia falar, ah, vai, coronel, morre aí logo, a gente vai outra. Mas com coroa não dá, né, gente? Com coroa tem que valorizar, né? É isso aqui pra ganhar uma coroinha. E agora você vai. Sai daí, né? Pra você vazar da. Ser cruzamento cremoso, não acho uma boa ideia, não, mas. Vai aqui, ó, no meio aqui, ó. Que é naquela parte do riozinho, tá ligado? É. Não bate essa bomba aí, não! Senão você vai. Coisa queda. Olha lá, ó. Dá queda. Ela não é igual a outra. Entendeu? Ô, Lucas, Matheus, dá uma olhadinha aí no meu canal da Twitch. Tem a programação das lives dessa semana. Eu acho que eu coloquei todas. Vai ter amanhã de manhã. Amanhã à noite é quarta? Eu acho que. É o mesmo! O mesmo que te matou. O mesmo que você matou. Luanzeiro, não sei das quantas. Dá pronto? Volto logo. É muito rápido, a gente vai outra. Ó, o Arley. Olha, o coronel seguiu minha dica. Que dica? Dá pronto, JVzinho, coronel. Vou pro lobby, não, né? Ah, meu Deus do céu. Isso que a gente tá falando aqui, não volta pro lobby! Eu só posso assistir de noite porque de manhã vou pra escola. Então, fechou, Lucas, Matheus. As lives da noite dessa semana. Você vai conseguir acompanhar. Quinta-feira e sexta-feira. Beleza? Vai, dá pronto. Amanhã tem, gente. Amanhã eu vou começar a live cedinho. Por isso que hoje eu só vou até as 9. Ó, vai dar 7 horas, hein? Só vou até as 9, tá? Por quê? Vai não, isso é legal. Fica aí. Ai, gente, é muito fofo isso aqui. Ah, posso falar, coronel, o que a gente vai fazer na sexta-feira com a galera dos subs que vão participar do campzinho? Daquela ideia que você deu? Pode falar? A do presente? Todos. Nossa senhora, não quero nem ver. Não, mas daí se eu falo isso aí se aparecer mais sub, aí vai me quebrar, eu acho. É que com a quantidade que. É que com a quantidade. Com a quantidade de sub que eu tô hoje, dá pra fazer isso, tá bom? Mas se até sexta-feira triplicada, eu vou ter que repensar no presente. Mas, por enquanto, é bom eu falar isso e deixar registrado. Quem é sub do canal, seja por Prime ou por inscrição, vai ganhar um gestozinho de 200 V-Bucks na sexta-feira. Independente se ganhar o sorteio ou o campzinho, tá bom? Vou presentear todos que vão participar na sexta-feira.
Fala, Lucas Tryhard. Lembrando que quem é Prime pode se tornar sub de graça, hein, galera? E eu acho legal porque sexta-feira vai ganhar skin, hein? Vão ter dois sorteios. Aliás, um sorteio de skin e o outro é o campeonato. Esse campeonatozinho também vai ser... Por um lado, eu tô torcendo pra que não participe tantos, que no dia meio que, sei lá, alguns saem, vão viajar, vão pra escola. Aí fica, né, mais chance pra todo mundo, pra quem estiver aí à noite, né? Mas pro outro lado, se todo mundo participar, vai ser legal. Fala, Pundinzinho, olha lá, falando em sub, Pundinzinho chegou. Pundizinho, resgate pra jogar com a Van, hein, hoje. A live de hoje até as 9. Resgata aí pra gente fazer missão aqui com o Coronel. Coronel é o... a presença ilustre da noite, tá bom? Por quê? Por quê, Miguel? Já? Pulei sim. Por que, Van? Por favor, meu pai vai chegar nas 10. Nas 10 o quê, João? Da noite? Pode ser você, sorvete, adicionar. Ah, sorvete, se você puder, tá? Senão a gente faz isso depois que acabar a live. É só se você tivesse aí e pudesse fazer isso, senão tudo bem. E até hoje eu não consegui descobrir quem que era o clone do JVzinho. É o nome igualzinho dele, só que no final ali, o começo e no final é diferente. Tá vendo a letra japonesa? É uma outra letra e o do JVzinho é uma carinha triste, tá vendo? E o do carinha que jogou a personalizada minha era a carinha feliz. Será? Nossa, eu preciso causar dano em qualquer coisa. Que isso, gente? Parece que a gata tá morrendo. Meu Deus do céu. Não, a gente alimenta, viu, gente? Vocês têm gato em casa? Só quem tem gato vai entender essa loucura de ter gato. Aham, temos dois. O Rio e a Tóquio. Sempre tive gato, amo gato. Eu mandei a lista já, sorvete, no Discord, no privado do Discord. Peraí que eu mando de novo então, peraí. Galera, lembrando que sexta-feira vai ter o campeonato e sorteio pra quem é sub. E dia 28 de agosto, domingo, vai ser o campeonato trio. Hã? É, a gente não definiu ainda, mas a gente vai definir assim que... A gente conversar? Tá aqui, ô sorvetinho, ó. Vou mandar... Pera aí. Eu mandei... Domingo? Ah, mas daí você conversar... Né? Só conversar que dá bom. Eu tô sentindo que eu tô meio torta. Mas não vou arrumar agora, não. Vou lutear. Gente, eu já vou ver quem que resgatou pra jogar depois, tá bom? Eu acho que o João tá na lista aí. Mas o João já jogou. Mas ele joga de novo agora, depois dessa. Fala, Marshmallow. I am Rússia? Duvido. Duvido. Tá de brinks, né? Tá de brinks, né? Sem nada de russo.
Ibrahimovic. Alguém ajuda aí no chat, né, galerinha? Cadê meus VIP, meus subzinhos? Conversa aí com o nosso amigo, dá boas-vindas pra ele em russo aí, poxa. Aqui é uma live interativa e que abraça todas as raças, todas as cores e todos os mundos. Da bilingue. Ai, gente, olha esse frigobar, que lindo! Ai, meu Deus, tem leite no frigobarzinho. Mas o russo fala inglês, não fala? Fala inglês. Então, gente, pode conversar em inglês, dá boas-vindas pra ele. Fala, cara, você acabou de dropar... Isso. Uma live especial da SKM Van. Quem é que chegou? É o menino aí. Pudim vai jogar comigo. Eu chamava ele de Peludinho, meu gato. Meu gato. O meu é o Rio e a Tóquio. Do... Pronto, fiz bem-vindo. Caramba, como é que você escreveu isso? Mas você marcou o nome dele? É russo nada, entrou aí, já tá zoando com a nossa cara. Não pega nada, é bem-vindo do mesmo jeito, né? Se não fizer bagunça. Não tem. Vamos abrir o abrir. Vamos abrir o cofre. Como é que você tá voando assim? Ah, tá. Tradutor, né? Ô, Van, eu posso jogar com você sem resgatar? Não quero perder meus SKM pontos. Escolhe um dedo. Escolhe um dedo. O indicador, o dedo médio, o anelar, o mindinho ou o polegar? O indicador? Esse? Ah, ele não quer gastar SKM pontos. Não vai dar não, não vai dar não. Tem fenda, vamos bater fenda? Lucas Tryhard, você me faz assim. Vamos bater fenda então, vem cá. Você, eu te adoro porque você me faz rir. Ó, um carro aqui em cima, ó. Vamos dropar nele? Tô com 12. Aqui, ó, o cara aqui. Ah, ele tá indo na... Peguei ele, peguei ele, peguei ele. Matou nada ele aqui. Vivíssimo. O JVzinho que tava. Nossa, olha isso, gente. O que aconteceu? Cadê o cara? Ai, meu Deus, socorro. Calma aí, o cara tá aqui comigo. Que é o menino? Miguel! Miguel! Ai, morri! Peraí, peraí, já volto. Já volto. Ô, Miguel, o cara ali. Ô, coronel, acreditão. Boa, coronel! Nossa, você é demais. Aqui, ó, vou ressar ele aqui. Vem cá, coronel. Vem, coronel, ressar ele aqui no caminhão, no carro, na van. Não, coronel, aqui na van, ressar o JVzinho. Vem, vem, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Fala, Davi. Ô, van, vou mandar um vídeo no Discord. Mande. Quer dizer, veja bem, veja bem.
A gente vai fazer sorteio para os subs. Eu vou na sexta-feira. Além do sorvete, não. Além do sorteio de uma skin para quem é sub, vai ter também um mini campeonato. Aí só vai participar os subs. Encara aqui comigo, ó. Aqui em cima. Moro. Eles estão aqui, ó. O cara tá aqui. Aqui, ó. B50. Ai, meu Deus. É daí. Nossa, matei ele com a pedra. Matei ele na pedra, gente. Vou descer. Vem aqui comigo. Vem comigo. Nossa senhora. SKM Van, tem coroas. Tem muitas coxitas. Tem umas snipers. Achei. Achei. Baixei, baixei, galera. Baixei. Fui lá, amassei todo mundo. Tá clipado? Que horas? 1h03. Van, por favor, cola lá depois na live e pega essa parte aí pra clipar. Essa parte merece. Vocês viram, gente? Meu Deus do céu! Que onde? Peraí que eu vou tentar ver ele. Então. Eu trago, pode vazar vocês. Eu tô com o Kamehameha, a nuvem. Ai, meu Deus! Mentira! Mentira! Não, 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 não. Ele não conseguiu me acertar. Porque eu vim pra van. Podia dar pra rilar, né, gente? Eu tô com barril. Com o gloop-gloop aqui, ó. Gente, confia, calma. Não, tem um cara aí com tiro muito mentiroso, muito suspeito, muito suspeito. É esse mesmo. Fala, Mine! Boa noite. Ô, Van, o Arlen Gosto resgatou pra mim jogar. Olha como ele é gentil. Ué, como assim? Ele te deu ponto? Não entendi. Como Vila Prime? Ou você, se você for Prime, você pode ser sub de graça. Se você não for Prime, vai falar com o responsável. Ele resgatou pra mim jogar? Eu paguei 2K. Ué, mas se foi você que resgatou, é você que joga, né, meu amigo? Ai, Pudim, não tem problema. Não precisa mandar vídeo, não. Relaxa. Nossa, gente, que é isso? Por que o cara não vai embora? Por que ele tem que ficar aí, cara doido? Maluco. Agora volta, né, gente? Que daí já, né? Eu não posso jogar agora, Van. Ah, entendi, Warley. Ok.
Eu tô deixando o coronel prestar atenção nas missões. Eu nem tô prestando atenção. Tô fazendo assim. Eu tô indo. Eu paguei pro menino, kkk. Tchau, Miguel. Tchau, JVzinho. Daqui a pouco, se vocês continuarem mais um pouco. Tá, até depois. Vem, Joãozinho, agora. Deixa eu ver aqui no resgate. Peraí. Tchau, até já. Me, João. And Pioio, vem Pioio. Saiu. Vem Pioio. Depois é o pudim, hein? O Arley resgatou pra quem? Baixa a live. Ah, então tá. Então depois é o Pudinho e o Lucas Tryhard. Bora, dá pronto. Lucas, tá bom, pra mim, tá bom. Ó, vai farmando, hein, que as lives da noite vai ser resgate. Ô, Davi Lucas, o coronel dá pronto. A inscrição, a assinatura aí do canal. Nossa, ô João, tá dando muito eco. Muta aí um pouquinho pra mim, só pra poder falar aqui. É, a inscrição do canal é sim, tem um custo. E é um apoio que você dá para quem, que você faz, né? Para quem produz conteúdo, para quem faz streamer de jogos, de joguinhos, de partidas, entendeu? É que nem tem lá no YouTube também, em outros lugares. Então, assim, se você pode, aí tem vários valores, aí você escolhe lá. Por isso que tem que ser o responsável para fazer, e não vocês, né, gente? Por favor. Senão, vocês vão ter, se vocês fazem coisa errada aí, vocês têm a conta banida, viu? Nunca mais vocês assistem. Então tem que ir lá conversar com pai, mamãe, tio, tio, tio. Mas assim, em alguns momentos eu faço. Eu presenteio também, tá bom? Com os subs. Normalmente quem ganha sub no meu canal, assim, eu presenteio, é quem já me segue há um tempo. Aí às vezes tem mês que tem condições, tem mês que não tem. Aí a gente, né, dá essa ajuda, entendeu? Assim que funciona. Coronel tá aqui? Tá, o pai tá on. O pai tá onzaço. Midjoão está com coroa. Tá bom. Ô, gente, eu preciso chegar na minha. Ó. Sem. Sem. Sempre quis ter a fotinha perto do meu nome de pandinha. Ah, que bonitinho. Continua aí, continua no apoio que vai dar certo. Uma hora dá certo. Às vezes a galera que assiste também, quem tá aí assistindo também pode presentear. Tem uma forma aqui que você clica, ó, presentear com inscrição. Aí você pode dar o quê? Meu Deus do céu! Olha o coronel! Seu. Pegando a coroa. Você pode dar inscrição de presente, entendeu? Na live. Tem vários valores lá, mas aí quem tem que fazer é responsável, galera. Nossa, que tiro. Eu não tô acreditando até agora naquele tiro que o cara deu no ar. Não. Para de falar da cabeça dos personagens. Não, fala mal da. A cabeça dos personagens. Ô, Arthur, liga aqui no Discord. Liga no Discord aqui, faz favor. Você não vai ficar sem falar, não, filhote. E eu ainda falo alto, né? Alô? Bom. Tá ouvindo, Arthur? Tá bom. Eu vou.
Arthur, você só vai precisar falar um pouquinho mais alto, tá bom? Porque como eu tô com esse fone aqui, ó, é difícil. Pera aí, acho que agora eu escuto melhor. Fala. Oi, agora eu tô te ouvindo melhor. É porque ele abafa muito esse fone. Mas eu tô te ouvindo bem. Game, game, ha, você pegou? Eu tô tentando ficar chute aqui. Tô na cabeça da ursa. Calma aí. Eu preciso fazer dar dano em qualquer coisa. Você tá embaixo, né? Tô indo. Ai, meu Deus do céu. Cheguei, Arthur. Tem cara. Que é? Fala de novo. Ah, pra comprar. Ah, tem que usar aqui. Ah, já foi. Ah, entendi. Faz de novo. Obrigada. Ai, você é muito inteligente, garoto. Um de 100. Mas só tenho mais um poder. Não, ainda não. Mas dá pra eu comprar mais um. Aí. E se eu atacar aqui, ó, de baixo pra cima? Destrói? Hã? Não tem como quebrar. Pera aí, pudim, vou olhar. Quer dizer, sorvete. Lista de quem não achou. Não achou? Você não achou o Rick? O Rick tá no Discord, sim. É, esse Eduardo, Danilo e o Bauru, tem que esperar eles aparecer na live aí até você não aparecer. Aí vão ser só quem você conseguiu mesmo colocar lá. Tenta usar o poder, vou tentar. Setenta e quatro de 100. 81 de 100. Não, vou conseguir. Mas deixa eu fazer em outro lugar, que aqui eu não sei não. Fez as paredes? Não, peraí que eu tô fazendo a missão aqui, calma aí. Deu? 90 de 100. Eu tenho mais um tiro, Meu Deus do céu, que difícil. Constrói, Van. O Arthur tá construindo pra mim. Dá licença. Agora vai. 98 de 100. Que bosta. Não, acabou. Não tem mais Gamer Gamer errar. Hã? Tá, o sorvete, depois a gente fala com ele, então eu mando aqui no privado dele, tá bom? Valeu. Meu Deus, gente, comprou mais. Tudo pra concluir a missãozinha. Foi. É, eu estou fazendo isso.
Exatamente isso. O que, que se abra cápsulas da corporação cápsula? Tá. Uma? Qual? Da caçada? Uai, então vamos fazer então. Falta só uma missão pro Arthur, gente. A gente já faz, já elimina. E o negócio que vem do céu, Van? Como assim? Isso aqui? Eu vou usar, gente. Calma. Achando que eu vou morrer na... Ah, segunda... Terceira partida nossa que a gente tá correndo da tempestade. Droga, né? Cara, Arthur. O Arthur tá indo em cruzamento matar a caçada, que ele precisa concluir. Mas não necessariamente você precisa terminar a caçada, era só pegar a caçada. Não é? Não, precisa? Ah, eu não concluí assim não. Ah, que eu vejo uma coisa no mapa parecendo uma garrafinha. É exatamente o... Nossa, o cara tá morto, cara. Estourado, estourado aí, Arthur. Esse cara caiu com você, ó. Estouradíssimo. Tem um cara aqui comigo. Vazei. Nossa, todo mundo morreu? Ai, que legal. Sai daí, coronel. Nossa, tem cara aqui. Morri. Meu Deus, cara chato! Ah, meu Deus do céu, ele veio atrás de mim. Aquela garrafinha no mapa é o poder, gente. É o poder do ball do dragon. Aí ele dropa, entendeu? Tipo, é como se ele mandasse o poder, aí vai ter vários poderes espalhados no mapa. Você não precisa necessariamente comprar na maquininha. É só você ficar esperando, ver o mapa, onde dropar, você vai atrás do poder. Nossa, sei tudo agora dos poderes. Baldo Dragon. Fala, Rick. Hello, hello. Ô, Rick. O sorvetinho tava atrás de você aí no Discord pra te inserir lá no grupo do subs pra sexta-feira. Tu vai participar? Tem que falar. Se não for, tudo bem. Daí não precisa participar, não precisa entrar no grupo. É, o grupo é só pra quem for participar do campzinho e do sorteio da skin. Você pode escolher participar só de um e não participar de outro, entendeu, Rick? Na sexta-feira à noite. Participar do quê? Eu tô por fora. Você melhorou da dor de barriga? Coitado. Tô por fora. Ele tá tão por fora que ele tá escrevendo até pela metade. Coronel. Cartão do Arthur, coronel. Você precisa de vida. Pega uma vida aí, porque você vai precisar rilar. Ali, uma fenda esquerda, esquerda aqui. Usa a nuvem, vaza. Você precisa pegar. A fenda aí, fenda. Fenda! Você usa a fenda e a nuvenzinha. Acho que não é bom, mano. Os batalhões estão dando uma
Tá guardando o caixão? Ah, mas não é possível que seja ghost, não. Morreu. Não é, gente. É, gente... Tá na partida, não tem nada a ver. Não tem nada a ver, não. Comendo pouco. Ah, entendi. Tem que tomar muita água. Gente, resgata a hidratação aí pro Rick, que ele tá precisando tomar bastante água. Tchau, Arthur. Até já. O que eu ganhei aqui? Fusão Rá. Tchau, João. Chame eu, resgate! Deixa eu ver quem resgatou aqui, quem que é próximo. O João já resgatou, acabou de jogar. Rafante também acabou de jogar. Davi também tinha acabado de jogar. Pudim, que não jogou ainda. E o Lucas Tryhard, né? O Sorvete só resgatou agora, Sorvete? Pudim e Lucas Tryhard, que o Arley resgatou pro Lucas Tryhard. É de pra entrar Lucas Tryhard e Pudim. É os dois que tem a voz igual, né? Que eu me confundo. Pudinzinho. Ô, Van, e eu? Então, eu vou chamar o... Eu chamei o Pudim e o Lucas Tryhard, que não jogou nenhuma. E depois eu volto e repito a lista. Aí você tá de próximo e o Davi. Oi! Quanto tempo! Dois dias sem jogar Fortnite? Eu vou levar você então lá pro... pra TT, pra gente poder amassar você e fazer clipe. Ô, Rafa, você resgatou, mas a hora que vocês resgatam, se vocês já jogaram, tem que esperar, né? Coronel, dá pronto. Coloca aí, Coronel. Você tem que jogar com o Dragon Ball. É o meu namorado. Fala, Victor! Vamos, me dá o Vegeta. Quanto tá o Vegeta? O Rick tá pedindo o Vegeta, gente. Vamos ver quanto que tá o Vegeta. Eu dou. Eu acho que... Rick, eu tô com o pressentimento que talvez na sexta-feira você vai levar uma skin, hein? Não sei. Vegeta é bonitinho. Aí sim, hein? Tá vendo? Tá vendo? Usando o código. Aí a gente faz o quê? Daí a gente presenteia, né? Vamos fazer um sorteiozinho, Coronel, pro chat? Porque nem todo mundo que tá no chat vai jogar hoje comigo, porque não tem pontinhos. Aí a gente faz um sorteiozinho pra eles que tiver. Quer acompanhar? 9, vai acabar as 9. Quer acompanhar até o finalzinho? Tudo bem? Vai entrar no Discord? Então vai. Faz? Então tá, fechou. O Coronel não respondeu ainda. Ele tá pensando se vocês merecem mesmo. Vocês ficam entrando e saindo no chat. Mas aí os subs não podem participar, porque eles já vão participar. Mentira, sacanagem. Coronel, olha o zap. Não, mas aí eu tiro. Só de hoje, entendeu? Ah, meu Deus do céu! Ah. Vem fazer esse trem aqui comigo aqui, ó. Ai, ó, não deu. Ó, eu vi alguém falando aqui, eu nunca vou jogar porque eu só tenho 50 SKM ponto. Acho que foi o Vitor. Então, Vitor, eu conto ou vocês contam? Eu conto? Ô, Victor, meu lindinho, eu adoraria jogar com você. A gente vai jogar sim, viu? Mas quando for live que é resgate,
que eu posso te dizer? Você precisa assistir live. Você não pode entrar, daí sair vazado. Falar, ah, eu não vou jogar, então não vou assistir. Porque é assistindo as lives que você ganha os pontos, entendeu? Quantos pontos vocês estão? Fala pra mim, Lucas, Tryhard e Pudim. É, pelo menos isso eu vejo mesmo. O Pudim gasta bastante as enquetes. Tá lagado? Deslaga então. Não, não. Ó, tem um Goku. Um Goku. Tem um menino aqui. Oi. Não. Amanhã eu faço live de manhãzinha, hein, gente. Preciso dormir cedinho hoje. Pra minha cutis, né? Minha cutis ficar um dia. Amanhã à noite eu faço. Ah, gente, mas também, se vocês quiserem, cair aqui... Foi sem querer, mas já matei. Ó, o cara lá em cima. Ah, lá em cima, lá em cima. Dois, dois. Aqui, ó. Deitei, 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 deitei. Deitei, deitei, só que tem outro lá. Tem outro lá com ele, vai reviver. Tá ali, ó. Tá ali em cima, ó. Tá lá em cima ainda. Olha lá, pegou no colo, pegou no colo. Ah, não, vou deixar reviver, vai. Sacanagem. Não, não faça com os outros o que você não quer que façam com você. Cadê o Pudim? Tô indo lá, Pudim. Não custa nada deixar viver. Ó, o cara aqui, morri. Socorro! Matei! Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Quer saber onde tá o Pudim, cara? Que isso aqui, gente? Ai, gente. Onde que o coronel tá indo, gente? Já peguei. Agora volta lá. Ah, olha a volta que o coronel tá dando. O coronel trouxe, trouxe todos. Cadê esse cara atirando? Eu não tô vi. Calma aí, gente. Não grita. Eles colocaram Fortátil em cima do Lucas Tryhard. Acabou a munição. Coronel, eu vou morrer, mas aí você, eu vou pegar o cartão do Lucas, beleza? Vai na... na van. Eu sei que é bot. Eu sei que é bot. Ele tá rilando, não é bot não. Olha lá ele passando spray. Eu tô com 8 tiros só. Vou pegar o Lucas, gente.
Tô de sniper. Tô de sniper, relaxa. Nossa. Eu tenho que pegar o coronel. Ai, meu controle tá bugando. Não tá funcionando analógico. A Van vai fazer sorteio no dia 20 de agosto. Dia 20 de agosto vou fazer sorteio pra quem é sub. Pra quem não é, quem não é sub, não participa do sorteio na sexta. Mas é só sexta, viu, gente? Mas hoje já vai ter outro sorteiozinho. Então, assim, quem é, quem não é. Entendeu? Do gestozinho lá. Gestozinho de 400 lá, ou do, daquele gestozinho lá de bonitinho. Ó, tô, cadê vocês? Aqui, ó. Tô, essa. Ah, não, minha sniper não, peraí. Opa. Aqui, ó. Pronto, dei, dropei. Delicious. Vamos. Bora, tropa! Vamos. Jogo bom é assim, galera. Jogo bom é assim. Você vai, morre, ressuscita. Código SKM Van na loja do Fortnite. Obrigada, Van. Voltei. Tinha ido jantar. Nossa, o que, que você jantou de bom? Fala pra gente. Só pra gente ficar com vontade, porque vai ter janta aqui nessa casa hoje não, viu? Vou comer vento. Pronto, peguei o coronel. Tô trazendo o coronel. Acabei de gastar 4.700 V-Bucks apoiando a Van. Ah, Rick! Morri! Alguém vai me ajudar? Por favor, continua atirando nele que eu tô trazendo o coronel. Ah, Rick, para, vai. Morri, agora morri mesmo. Por que, que vocês não estão atirando no cara que tá atirando em mim, gente? Fala, Caio! Caio Ferreira! Nossa, eu tava dentro. Eu tava dentro. Próprio. Boa, fofo! Fofo, você é muito... Dança para os seus males espantar. Ó, oh, tô de boa, hein? Tô com a minha sniper. Precisamos. Vocês estão sem shield. Toma shield. Ai, meu Deus. Aí, gente. Por que, que ela tá atirando em mim? Nada, ela tava de boa aqui. Morri. Nossa senhora, acabou com meus trem aqui, ó. Aqui, pudim, ó. O. Coronel. Tiros aqui na frente, aqui, ó.
Aonde tem um, tem dois, hein? Aonde tem um, tem dois. Mas aonde tem um, tem dois. Aqui, ó. Aqui atrás, aqui atrás. Ai, que dor no meu dedo. Tá dando bolha no meu dedo. Eu preciso colocar o a borrachinha aqui nesse. Tava morto já. Ô, louco. Gente, eu não acabei de dar 120 no cara que o coronel ali matou. É, meu kill. Ah lá, gente, eu não posso nem ter meus kills em paz. Não, eu dei 120 e você foi e terminou. De sniper é. Opa! Meu Deus! O que aconteceu? What happened? What happened? Tem um cara aqui, tem um cara aqui embaixo, aqui embaixo. Não, ele foi embora, ele foi embora, ele foi embora. Fala, bodega! Eu não vou jogar porque eu estou sofrendo com bug que joga, que o jogo crasha quando eu tento entrar em algum jogo. Em qualquer modo, triste. É o bug do... Quando você entra, você erra e morre? tô zoando, brincadeira. Tadinho. Mas não tem o que fazer, não? Não reiniciar? Desligar? Não? Não tem o que fazer? Tô chegando aqui, ó. Eu já desinstalei e instalei. Ah, mas você é o quê? Você é PC? É PC, bodega? Ô, gente, quem é PC, ajuda o bodega aí. Ó, às vezes tem alguém que já passou por isso, pode te ajudar aí. Ah, tipo, né? Esse bug que ele tá falando aí, gente, de o jogo crashar e... Não, como é que é? Bug que o jogo crasha quando eu tento entrar em qualquer modo. Ele é PC. Se ele for PC e for o quê? Como é que eu pergunto pra ele se o PC dele é potente? Eu não sabo. Tá bom, entendi. Resgatou o Rick! O Rick, hoje é com o coronel todas as partidas. Vai eu, você e o coronex. Um cara aqui, ó. Se eu acertar, eu vou dar uma skin. Se eu acertar, eu vou dar uma skin. Eu queria acertar, mas... Nossa! Caramba! Jogou demais. GG, coronel. Olha o cara aqui. Aqui, gente, ó. Aqui, ó, voando aqui, ó. Voando aqui, ó, de balãozinho. Ele tá voando. Eu não vou gastar bala, não. Tô só com 8. Se eu acertar, eu dou 2 skins. Será? Nossa! Já pensou? Hã? Epic! Eu nunca acertei ninguém assim no aorto. Ele tá aqui, ó. Prepare o seu. Vazou. Medão. Olha o Lucas Tryhard colocando aquele poder. Gente, é a gente. Vai. Ai, queria acertar. Ele falou que estão tentando resolver. Ai. Nossa senhora, tinha que reclamar. Ó, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Tem coisas
Que só resolve se vocês ficarem em cima. Você já reclamou hoje, mas vai lá no chat lá e solicita de novo. E enche o saco deles, não cansa, viu? Porque tem muita coisa, eles vão priorizando algumas e deixando outras, entendeu? Aí eles vão... Peguei a caçada. Peguei, onde que ele tá? Encontre o oponente, batalha. Tá tendo tiros ali atrás no Lucas Tryhard. Onde? Achou? Aquele aqui na água. Ah, é bot. Deixa que eu mato. Deixa, Lucas, eu matar. Deixa, Lucas. Nossa, Lucas. Ganhei coroa. Agora eu quero ver quem que é a equipe que vai me ajudar pra deixar minha corona in my hair. Aí o Pudim e o Lucas Tryhard vão pegar no pé se alguém, se os dois que forem jogar com a gente não ajudar a permanecer a coroa. Se não resolver amanhã, eu solicito de novo, porque é uma galera que tá sofrendo com isso. Eles avisaram do bug no Twitter. Confia muito. Confia muito nesse negócio de Twitter, não. Vai direto lá no site deles, viu? E chama lá no... O Bodega, ele falou que ele é PC, né? Aí ele falou aqui que o bug que tá acontecendo, que quando ele entra no jogo, ele crasha. E aí qualquer modo que ele tenta, ele não consegue. Aí ele falou que ele já falou com eles lá, eles falaram que é realmente uma coisa que tá acontecendo com vários, né, jogadores que de PC. Aí eu tô falando pra ele, eu falei, mas não desiste não, chama o chat, chama eles de novo lá, no, né, o pessoal lá pra resolver. E se ele ficar esperando, eles vão priorizar, de repente, outras coisas que eles acham mais importantes. Tchau, Lucas Tryhard, tchau, Pudim. Até daqui a pouco. Tchau. A máquina mecânica do jogo está mais pesada. O que que eu acho que vai acontecer daqui a um tempo? My hair. Sei lá, vocês entenderam. Eu acho que, dependendo se eles deixar o jogo muito, muito, muitíssimo pesado, não vai comportar um console, não é? Complicado, né? Aí os consoles, eles não podem fazer isso, porque daí o console vai ficar limitado a alguns joguinhos. E... Não é. Fala, Uzizinho. Ó, Uzizinho sumido, Uzizinho. Uzizinho, eu acho que você não tá mais na minha lista, né? Isso, eu limpei minha lista, tá? Galera que está na Twitch, vocês precisam enviar o convite de novo pra entrar na minha lista de amigos. Na verdade, vocês precisam comparecer à live, tá bom? Senão não vai entrar na lista, mas vocês podem jogar personalizado. É, vou chamar agora quem tinha resgatado antes aqui, deixa eu ver. O Rick, quando criança, quero ser igual ao Vegeta hoje. Ai, Rick, palhaço. Ó, o Thales, cara. O Thales tá aí na live? Quem que é Thales que mandou aqui no meu Discord? Figura. É o João e o Rafante. Não tem perso não. Amanhã de manhã vai ter live, quinta-feira à tarde, quinta-feira à noite vai ter live, sexta-feira de manhã e sexta-feira à noite vai ter live. Hã? Sorvete quê? Não. Pode fazer. Não tá aí? Medjoão e Rafante? Que cabo. Então vem, o Rick não jogou ainda. Deixa eu ver quem mais que resgatou e não jogou. Sorvete. Bora, Sorvete. Sorvete tem que chamar ou ele...
Sorvetinho, bora. Achei ele aqui. Deixa eu ver se ele tá jogando. Bora, sorvetinho. Eu, sorvete, coronel e Rick. Vem, sorvetinho. Sorvete não foi nenhuma vez ainda, o Arthur. O Rick vai também depois. Tá pronto, então. Sorvete. Chora, coronel. Chora. Ô, Lucas Treyhard. Olha aí, ô, Arley. Lucas Treyhard resgatou jogar comigo. Ele não quis gastar os pontos dele aquela hora, mas gastou agora. Cara de pau. Dá pronto, coronel. Fala, Izinho. Eu tô sem mic, Van. É isso mesmo, Arley. Cobra o Lucas. Fala, ué. Agora ele tem que resgatar pra você jogar na próxima vez comigo. Eu não tô vendo vantagem de comprar antecipado um jogo que depois a diferença vai ser de 50 reais. Ah, faz sentido pra mim. Então tá, coloca a enquete aí na... Não, não coloca não. Salve, salve, Luke Paiva. Olha, o Luke Paiva trocou o nominho, agora tá roxo. Ouvi dizer que o Luke Paiva quer o Dragon Ball. Então, Luke Paiva, sexta-feira vai ter sorteio de skin e campeonato para quem é sub. Corre! O Arley tem, ô Lucas. Ele tem, é que você tinha falado, né? Ó, o Izin chegou aí, dê boas-vindas ao Izin, gente. Obrigado pelos beats aí, Izin. É pobre, né? Pobre. Aham. Uhum. Falar pra você que quer ser pobre, viu, meu amigo? Tem teto? Tá com um tetinho ali? Tá bonitinho o tetinho, né? Tá fresquinho aí, não tem de casa, né? Tá de boa, né? Tem a caminha também, né? Pra dar uma deitadinha lá. Tem certeza que tem um travesseirinho também, né? Falo nada, hein, ô Luke Paiva? Falo sim. Eu falo... Para, coronel. Vai, vamos. Para, gente! Vai, foco. Onde que a gente vai fazer o trem? A missão, a gente tá aqui, ó. Missões Dragon Ball. Eu tô aqui pra isso. Aliás, recrutando pandinhas. Quem que vai recrutar pandinhas? O coronel? Coronel e Rick Tomapinga vai recrutar lá num lado. E eu e mais alguém recruto do lado de cá. Ô, louco, Rick. Você aí todo... Você todo com seu charme aí. Fala, Robson. Salve, boa noite. Ótima noite para nós todos. Mas aqui na Epic tá ainda. Por que que não mudou? O Rick vai trocar o nick por nós, família. Por nós. Por nós. Ah, oh, não, não, não. Fala assim, eu sou introcável. Eu sou um soldado rebelde. É mesmo, coronel. Assiste lá os vídeos lá que os amigos dele pra Furtiva posta lá. Ai, gente. Tem que aguentar esses meninos tudo aí na cabeça dela. Ela falou o quê? Eu vi o vídeo lá que ela... É. Obriguento. Não briga com as crianças, não briga com as crianças. Vocês perceberam como tá tendo sniper? Por quê? Eu vou explicar por quê. A Epic ligou hoje à tarde e falou pra mim. Falou, ó, como tá tendo agora o negócio do Dragon Ball, o que que acontece? Tá muito fácil de acertar o tiro quando eles acionam lá o Kamehameha.
Ah, mortinho. Mas é bot, né, mano? Bot! Vamos. Os bots estão muito... terríveis. Pioi, você resgatou? Eu vou olhar aqui e vou seguir a lista, tá? Como eu já chamei os meninos que resgataram, mas não estão aí, já era. Não vou ficar chamando 50 vezes, não. Não fica na live. Problema é deles. Não. É, o que é justo é justo. Tem gente que tá aí, ó. Tá aí, ó. Esperando a vezinha pra jogar. Aí eu vou ficar chamando 300 vezes a mesma pessoa porque foi, resolveu ir fazer pipi e não avisou nós? Não, tem que avisar não. Sorvete, o que, que você está fazendo de sniper? Me dê as balas. Eu só deixo você ficar de sniper se você acertar, hein? Não, sorvetinho. Não, sorvetinho. Tô zoando. Ai, ai, ai. Tô brincando, bebê. Tô brincando. Sorvetinho. Gente boíssima. É o nosso protegido, hein? Ai, ai, ai de vocês. O que, que o Rick tá fazendo lá a 900 metros? Ele tá jogando solo? Não, Rick. É que você sabe que a gente vai salvar, né? Porque nós somos assim, né? A gente salva todo mundo. Eu vou subir aqui porque eu quero tentar lutear e atirar de sniper. Que horas são, hein? 8 horas, galera. Vou fazer o sorteio daqui a pouquinho. Nossa, adoro essa 12. Menino sorvete. Vou lutear aqui um pouquinho. Vamos, vou jantar agora. Guarde a minha vaga, menina. Confia, viu? Vou estar aqui, chamando você e deixando sua vaga aqui bem... Ó, se tiver na live, vai jogar, hein? Se não tiver na live, não joga. Mas vai jantar sim, viu? Não fica sem jantar, não. Tem uma galerinha aí. E teve um cara, né, que caiu aqui, né? Aí eu fui ali embaixo, né? Vou contar só pra vocês, tá? Conta pra ninguém. Aí eu tava embaixo desse negócio aqui, dessa pedrona. Aí eu falei, ah, o cara, os dois estão lá em cima, né? Aí eu vou fazer o quê? Vou quebrar, né? Aí eu quebro, aí eles morrem. Aí essa pedra não quebra, eu descobri. Essa aqui, ó. Nossa, gente, eu tô sem... Você tá com ensino superior? Gente, vocês sabem onde eu estou? Vocês estão indo pra lá ou vocês estão vindo na minha direção? Só pra eu saber. Tá bom, então eu vou continuar aqui. Preciso pegar... comer esse aqui. Por que que não tá dando pra colher o alface, gente? Não dá pra levar mais alface? Repolho? Coisa doida. Nossa, doido foi o tiro que eu dei de sniper agora há pouco. Meu Deus do céu. O Izinho esgatou a pena de sniper. Já estou de sniper. Nossa, olha, olha o terremoto, gente. Imagina, se não é terremoto nada. É tipo problema no meu console. Errei. 120 aqui. Tem um bot aqui.
Já matei. Bala nele. Eu acho que eu vou contratar alguém pra fazer os clipes pra mim, galera. Porque tá dando muito trabalho ter que ficar assistindo a live e fazendo os clipes. Quem se candidata? Aí vocês assistem a live e vão clipando conforme vocês vão vendo. O que é isso aqui, gente? O negócio caiu. Meu Deus do céu. Aí eu mando assim, aí o código vai ser clipa. Nossa senhora. Muito longe. O Rick foi pra lá, ele ficou, né? Ah, você tá usando? Me contrata. Ó o Eren, aí Eren. Parece que o Shadow chegou, né? Quem que é Shadow? Cento e vinte. Em movimento, galera. Em movimento é mais legal. Mais totoso. Já era! Clipa, clipa, clipa! Quem fizer os melhores clipes vai ser contratado. Clipa, clipa. Eu tô em bobina sozinha. Ah, então tá bom, porque bobina sempre tem... Sempre tem caras... Não, é que eu falo assim, porque eu fico pra ficar já num desespero. Aí vocês já ficam, entendeu? Esperto. Espertos. Tá, ah, já pegaram, já pegaram. Olha lá, o God Fed. God Fed. Ele fed. Fedish. Voltou, Midi João. É agora, Midi João. Você acha? Mas, gente... Vamos treinar nosso trio. Vai, vai treinar o trio. La nuvencita. La nuvencita lá na cabecita. De la testita. Nossa! Quase que ele morre na Bolívia. É que ele assistiu muito Tom e Jerry. Meu Deus. Que Rick. Tem cara aqui. Ah, não, é borboleta. Ah. Meu Deus do céu. Não vi esse vídeo, não. Marca. Marca. Cuidado com o Kamehameha. Sim, pra vocês, gente. Você tá com o rifle aí? Aí o poder aí, ó. O poder aí, ó. A garrafinha aí, ó. É a nuvenzinha, eu acho, não é? Pede aí, pega aí.
Essa é a nuvem. Vou deixar a sniper. Cansei da sniper. Squad. Ali, o cara ali. É bot. Gente, quantos bot, né? Aqui, cara. Estourado. Vai lá, vai lá. Ele tá estourado. Mais um tiro, ele... Tiros aqui. Nossa, errei tudo. Matou. Ah, então acabou. Quantos tem? Minha dupla em um. Nossa, mas tá muito aperto ainda. Onde será que eles estão? Olha lá! Tiraram! Pega esse que tá mais fácil. Que lindo tiro. Cara voando, caiu o cara voando aqui. Ele tá aqui dentro, ele tá aqui dentro. Mata, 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 mata. Gente, tá vindo o carro, tá vindo o carro. Boa. Coroa, coroa, coroa. Boa. Conseguimos. Yes. Faltam 6. 6 coroas. Deixa eu ver quem que tá na lista aqui pra eu poder ver se quem vai vir tem um potencial bom pra manter a coroa na cabeça. Vamos ver aqui, peraí. Deixa eu ver aqui. Reescrever. Ai, ai, ai. Ai, man, aí complica. Eu joguei uma vez e resgatei. Ô, coronel, vou chamar agora aqui 3 pra poder já fechar essa lista aqui dos que resgataram. Beleza? É, pra poder já chamar 3 aqui, entendeu? O que você tá fazendo, coronel? Olha lá, coronel! O que você tá fazendo? Não, eles resgataram de novo! Nossa, coronel! O coronel... Tá bom, eu já entendi. Então, tchau, sorvete. Tchau, Rick. Tá bom, fica, Rick. Quem que jogou uma vez só? Eles jogaram mais de uma. Só o Pudim, o Davi também. O sorvete também, jogou uma vez só. Ai, ai, viu? Concorrido esse negócio, tá concorrido. Vamos fazer uma pessoa? Vamos, solo? Bora. Solo sem construção? Vamos fazer uma pessoa solo sem construção, valendo jogar... Calma, deixa eu te explicar. Valendo apenas o Gamehameha. E aí, quem ganhar, leva o presentinho. Fechou? Só Kamehameha e picaretada. Só. Pode ser? Não, tá bom. Pode ser com construção, vai. Porque o Kamehameha, ele destrói tudo que passa. Eu vou ganhar. Hã?
Não, não pode usar arma. Nessa partida agora, personalizada, exclusiva. Só valendo o poder, Kamehameha, picaretada e shield e cura. Só. Não pode pegar arma. Se eu morrer e passar e ver alguém aí, quem ganhar e estiver usando arma... E pode dedurar todo mundo, hein? Se estiver usando arma, pode falar, ó, Van... Fulano me matou com a arma tal, que aí já vai ser eliminado, já não vai nem jogar comigo hoje, nem amanhã, nem depois, nem não sei quando, nunca mais. O Van faz só... Sabe por que, que eu vou valer a picareta? Porque o Kamehameha, ele demora pra você, né, fazer o poder. Aí se você vier de picaretada em cima do cara que estiver fazendo a... Pode ser que você tenha chance. Vou fazer com construção, tá bom? Então solo com construção, tá, coronel? Tchau. É, coronel. Vai, gente, solo, bora lá. Só vale o poder Kamehameha e picaretada. Pra poder valer o presentinho aí da lojinha. O presentinho vai ser esse aqui, ó. Vamos ver. Eu vou fazer o sorteio pra quem tá no chat, né? Ah, mas daí se a gente vai fazer esse, então não precisa fazer sorteio, né, coronel? O que você acha? É esse gestozinho aqui, ó. 400 V-Bucks. Se você já tiver esse gesto aqui, aí você escolhe outra coisa de 400. Bom, antes de mais nada, todo mundo que tá aí no chat tá... Já está na minha lista de amigos? Tem alguém aí que tá, no, que tá na partida que não tá na minha lista de amigos? Ai, que dor. Fusão. Não, sorvete. É só o poder do Kamehameha e cura e picareta. Só. Não tá difícil de entender, hein, gente? Faz favor. Aí, o que, que você faz? Como é com construção, você vai pegar os seus mats, entendeu? Aí você vai procurar alguém, aí você usa o poder nesse alguém. Aí depois você vai acabar o seu poder, você vai atrás de outro poder pra poder matar outra pessoa. E assim a gente vai até o final. E eu tô jogando pra valer, tá? A chave é mala. Solo com build. Não joga de anônimo e só vale o poder, beleza? Não pega arma. No máximo, se você for pegar arma, é pra matar os lobos lá e o porco. Máximo. Mas se você der tiro em algum coleguinha aí, eles vão contar. E se tiver de anônimo, a gente derruba a sala e aí eu vou continuar a jogatina aqui com quem eu vou escolher. Prevejo que não vai dar certo, mas tudo bem. Vai, todo mundo que tá aqui, ó. Pudim, o Davi, você, o coronel. Quem mais que vai jogar? João vai jogar também, Joãozinho. Todo mundo aqui é inteligente. JVzinho também? JVzinho vai jogar essa partida? Não, todo mundo aqui tá entendendo. A nuvem vale. Todo o poder do Dragon Ball. Eu ia falar Naruto. Só vale o poder do Goku. É, então você pode usar a nuvem. Você pode usar o Kamehameha pra matar o inimigo. E é cura. Tá bom? Inteligência limitada, você tá com cara de que você vai pegar arma, né, Rick? Eu, gente, se alguém pegar arma, vocês denunciam na hora. A chave é mala, M-A-L-A. Fala, Amir. Van, qual é a chave? Amir, você entendeu a regra? Não pode pegar arma, é só o poder do Kamehameha. Você entendeu a regra? Entendeu, né? João, tá bom, Amir. Porque vai ficar um clipe lindo eliminando com o Kamehameha, gente. Vai ficar um clipe lindo. Imagina no finalzinho, a hora que eu estiver expectando vocês ali. Se vocês quiserem que eu vou telar vocês, me mata primeiro. Porque eu vou jogar. É a picareta e o poder. Tá bom? A nuvem pode usar também. A nuvem pra você poder fugir. Fechou? A nuvenzinha. Pudinzinho resgatou jogar com a Van, Lucas Tryhard e Simba. Tá, Simba, depois você vem que você não foi ainda. E o JVzinho também que só jogou uma vez. Pudim já jogou uma, jogou duas. Ó, vai o Pudim e o Lucas Tryhard. Vocês dois jogam bem juntos.
Aí eu chamo vocês dois depois, tá? Eu chamo o Simba e o JVzinho, Lucas Tryhard de Pudim. Aí depois tem o Rick e o Davi. Davi, chega, você já resgatou muito. Chega, não resgata mais. Eu vou clipar a partida toda, vai ficar legal. Só nós, pode dar pronto? Não começa? O Pudim joga com o Lucas Tryhard, jogam bem. Vai, Rick, vai comer. Então vai, João. Vai rápido para poder a gente ver a lojinha depois. Eu quero ver. Será que vem a ursa? Era a ursa. Guardando pra ir com a ursa. Ai, ai, ai. Me fala aí se já, vocês já estão prontos. O Vão, ouvi boatos que o Fofo vai vir. Ai, o Fofo de novo. Oh. Posso dar pronto? Ô, Pudinzinho, é só continuar no apoio aí que a gente faz. Que a gente se ajuda. Gol? Let it go? 9. Tá bom. Tá bom. Mais alguém vai entrar? Não, né? Pera, ó o Arley. Não, vamos esperar o Arley. Eu gosto de um. Eu achei top demais essa nuvem. É o Arley, Rick. Boa, Varley. Não é Varley, é o Arley. O Arley. Ele tá te enchendo o saco, Arley. Não liga, não. Rick é palhacinho. Pode construir, você pode fazer o prédio, o maior prédio que você já fez na sua vida. Que a gente vai chegar com o poder, a gente vai destruir de baixo pra riba, entendeu? Aí você vai cair assim num tombo maravilhoso que todo mundo vai adorar assistir. Gol! Então vamos. Imagina, você constrói lá um puta de um prédião, aí chega dois, três com poder. Nossa senhora. Eu acho melhor não construir, vai chamar muita atenção. Não constrói. Você vai chamar a atenção de todo mundo. Lembrando as regras, não joga de anônimo, só pode usar os poderes do Goku. E que mais? Qualquer outra regra? Ganha, né? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus, meu senhor. Me ajuda, por favor. Agora eu vou ficar telando. A nuvem pode usar também. Rick, Lucas, Amir. Quem mais? Agradece aí, gente, motorista. Cavalo loucaço. Coronel, pudim, sorvete. Só gente boa, hein? Midi João. Quem mais? Quem mais? Ó, tá certo, né? Aí. Tudo bem, tudo bem. Vou cair aqui. O Van não teve paciência. Então, o coronel falou: vai, eu fui. Ah, Marley. Tô dançando com o coronel.
Quem caiu aqui comigo? Vou matar você. Não pode usar arma, é só o poder. Se você achar o poder, você já usa. Se você matar com arma, não vale, derruba a sala e a gente tira esse indivíduo. Ai, pra que que eu tô pegando? Mas pode. Eu não sei nem onde que compra. Não vale a dancinha também, tá? O negócio lá da discoteca. Só picareta. Quero vida. Que vida. Vocês conseguiram já? Eu não consegui achar ainda o negócio. Eu sei que caiu alguém aqui comigo. Onde que é aquele negócio que compra? E a fenda, pode? Pode, né? A fenda é como se fosse a nuvem, então pode, pode. A fenda pode. Ah, já tem alguém me caçando já. Não pode usar aquela bomba lá que solta os negócios também. Não pode. Só tô pegando cura, gente. Eu não tô pegando mais nada. Onde que fica aquele outro negócio? Van, não temos ouro suficiente. Não tenho ouro para comprar. Vai estourar. Vai. Eu. Também não. Vai estourar. Quanto que ele custa? 250. Ninguém pensou nisso, né? Puxa vida, hein? Vai estourar sofá. Quem caiu onde tem sofá vai ter. Onde que a gente consegue ouro? É sobre isso. Muito caro? Ué, gente, cadê o sofá? Eu caí no clarino, no antigo negócio. Então eu vai de picareta, então. Bora. Eu vi um cara que tem. A gente tem que achar o ouro, os sofazinhos, os negocinhos para comprar. Senão vai morrer todo mundo de picaretada. Imagina, vamos se encontrar onde? Aonde que a gente se encontra pra gente poder picaretar todo mundo? Ficar um picaretando outro. Ganha quem ficar por último. Ganha quem ficar por último. Vai, gente, tá valendo o gestozinho, ó. Ah, não! Mentira, quem que é tu? Ah, sai daqui, querido! É o coronel? O coronel? Não, não é o coronel, não. Gente, olha aí na live. Tem alguém comigo aqui, ó. Vem cá. Van, é fuga. Ô, gente, vê quem que é esse aqui que tá comigo aqui, ó. Vê quem que é esse aqui que tá comigo aqui, ó. Mata ele, mata ele, mata ele. Ai, mano, você tá com poder ainda? Querido. Nossa, querido. É o Arley, cara. Sai, Arley! Sai! Não! Não uso o poder aqui dentro. Meu Deus! Amir Legana! Gente, o Amir Legana! Como sou eu, foi? Eu nem entrei! Foi mal, foi mal, foi mal, Arlen. É que eu fugi e olhei pro chat, você tava aí? Amir! Ô, gente, lembrando que essa partida agora só vale usar o poder do Kamehameha. E item de cura. Eu vou passear e ver se todo mundo tá com item de cura. O Amir tá jogando bonitinho, certinho. Acabou de me eliminar. Pudim, deixa eu ver o seu loot. Não pode ter arma. É nessa hora que a gente vê quem que são os verdadeiros, os, né?
os confiáveis. Ó, lembrem-se, vocês estão passando por um teste, hein? É um teste nosso aqui, hein? É confiável ou não é? Ó, Pudim, Amir, vai vendo aí, coronel. Vamos ver esse loot aí deles. Eles não podem ter arma. Tô de boa. Mas, cara, eu sou o quatro braços. Como ele conseguiu me matar? Eu tava dentro do carro. Ô, Lucas Tryhard, pode tirar essa bolinha daí agora. Pode tirar. Você vai ser desclassificado. Arranca essas bolinhas daí. Essas bolinhas não pode. Não, o resto, ok. Valeu, obrigada. Midi João, vamos ver o seu loot. Mano do céu, cara. Que foi isso? Que foi isso? O Kamehameha é forte. Fala, Ramos! Ah, Ramos, deixa eu te contar. A gente tá fazendo uma partida onde só vale usar o Kamehameha e itens de cura. E a nuvem também, a fenda, o jump, só isso. Não pode usar nenhuma arma, nenhuma bolinha. Entendeu? Aí quem ganhar vai levar um gestozinho da loja e eu vou fazer um sorteio hoje aí também no chat pra galera que tá na live e tá acompanhando desde 2 horas e 22 minutos atrás. Joãozinho também tá de parabéns. O João eu sempre soube que é um menino que a gente pode confiar. Só me provou mais uma vez que podemos confiar. Ô, coronel, fica ligado nessa galerinha que tá participando dessa partida aí agora, personalizada, porque entra naquilo que a gente tava conversando esses dias, viu? É, então, lembra que a gente tava falando da partida personalizada, com quem participa da live, que entende as regras pra gente poder fazer aquele esquema lá e promover aquele outro esquema? Então, ó, essa é a hora. Parabéns, Rick. Não, o Rick não pegou o Kamehameha. O João está com o Kamehameha. O Amir está também. Vamos ver o sorvete agora, galera. O sorvete está com 2 barracas. Quem vai se esconder? Não está com o Kamehameha. Não está com o Kami. Eu vou chamar de Kami. É muito comprido. Kamehameha. É muito comprido. O Evan, mas eu tô de bolinha. Bolinha? Não, bolinha de dar impulso. Você dá dano na outra pessoa. Não pode. Não pode, tá bom? É só os itens de cura e o item nuvem, fenda, aquele almofada lá, o jump lá pra pular. E o Kami. E pode matar de picareta, então pode matar de picareta e de Kami. Ah! Kami! Vamos ver quem mais tá. Amir. Ué, falta quanto? 8. Deixa eu ver se o Amir achou outro Kami. Vai, Amir. O Amir ainda tá, gente. Ele me matou. Ele ainda tá, olha lá. O Kami dele. Agora ele só vai... Amir, você tá na live? Fica aí que eu tô passando por todo mundo pra você saber onde vocês estão, gente. A vantagem de estar na live é essa. Vocês olham e vê onde que a galera tá. Amir exibido. Vai, próximo. Pudim. Bora ver onde você tá, Pudim. Faz mais uma? É legal, né? Amanhã eu vou fazer. Amanhã de manhã tem live, hein, galerinha? Não esquece, quem puder participar. Amanhã eu vou fazer esse esquema de novo. Foi bem legal. Se for pegar arma, eu falei que pode matar os lobos, tá? Lobo, porco, mas é melhor nem pegar pra poder evitar. Porque se você tá com a arma no lote aí, no slot, aí você pode se confundir e acabar, né, fazendo bizonhice. Então é melhor nem ter. Ó, o pudinzinho. Não tá com o Kami ainda. O Pudim tá atrás de alguém ali. Teve alguém que acabou de passar por ali. Quem que foi? Amanhã de manhã, Arley. Amanhã de manhã. Pretendo começar cedinho. O Lucas Tryhard tá com o Kami. Cara, Lucas Tryhard, você precisa ver onde a Amir tá. Vocês dois vão dar uma treta linda. Eu vou voltar aqui. Eu vou voltar aqui pra você ver onde o Amir tá. O Lucas, ó. Tô voltando aqui, ó. Pudim. Antes do Pudim, acho que era o Amir, não era? Tá lá em Torres. Ó o Amir aqui, ó. Pudim. Ah, Amir tá escondido. Ah, ele tá lá na ilha. Ele tá na ilha próximo de Torres, é. Mas um tá lá do lado, outro tá lá do outro. Tem que farmar, hein? Porque é com construção. Eu queria ver vocês fazerem as builds de vocês e alguém vir com o Kami e mandar o poder. Ia ser legal ver o Kami. Imagina 2 pessoas, 2 players destruindo.
Ah, ia ser lindo de ver. Eu não sei onde eu acho, eu tô com pouco ouro. Ué, pergunta aí, o Amir e Pudim, como é que vocês conseguiram comprar? Eu acho, nesse modo, quando é personalizada, não cai do céu? Eles são com a picareta, eles podem matar de picareta também. Já pensou se eles matam de picareta? Já pensou? Nossa senhora. Ai, o Lucas Tryhard acabou de eliminar o João. Olha lá, ó. Tá vendo o negócio caindo no céu? Ah, tá caindo sim, gente. Vocês têm que ficar esperto no mapa. O poder tá caindo do céu. Ô, coronel, fica ligado aí que eu pedi o negócio aí, tá? Aí, ó. Ó o Lucas Tryhard. Então não precisa de ouro, é só você ficar esperto no mapa. Foi nas cápsulas. Ah lá, o Simba, o Amir acabou de falar, pegou nas cápsulas. É difícil, ah tá. Jogou muitas poucas. Ó o Lucas Tryhard. Deu! Oh! Ele conseguiu dar dano ainda, cara! Boa, Lucas. É o Lucas contra quem? Tem 7 ainda. Ele vai pegar o outro, ele vai pegar o outro ali, ó. Não dá pra ver, né? Ai, que da hora! Não! Não! Meu Deus do céu, vocês vão ficar craque nesse Kamehameha, gente. Olha que da hora isso, coronel. Muito legal, muito legal, muito. Vai destruir tudo. Meu Deus! Como esse poder é forte. Não tem o que fazer. Não tem. Vai, bora lá. Amir. O Amir, cara, acho que o Amir vai ganhar. O Amir sempre, né, ganha essas coisinhas. Você viu, Arley? Meu Deus. Pudim tá escondido, tá sem o Kami. O Rick tá com o Kami, ok. Sorvete, deixa eu ver você. Gente, o Sorvete tá escondido, que ele não tem nada. Eu vou expectar o Amir. O Amir é o único que tá com... O Rick também tá, né? Ah, vou expectar o Amir. Tô lascado. Ô, Pudim, cola rápido aonde o Sorvete tá, que o Sorvete também tá sem, viu? Porque o Amir e o Rick estão com o poder. O Amir e o Rick estão com o poder. Eles estão na casa azul. O Amir tá na casa azul, né? Meu Deus do céu. Ah! Meu Deus. Vale picaretar, vale picaretar. Picareta, picareta. Picareta, picareta. Picareta, picareta. Vai, gente, meu Deus. Tenta chegar perto e picareta. Dá uma picaretada nele. Mano do céu, só vale poder, não vale arma nenhuma. Olha essa partida, galera. Que da hora. Que legal. Eu adorei, pena que eu não tive tempo, né? Porque o Amir me matou. Vai, Amir. Bora, bora. Amir Delegana. Ele vai pegar o drop. Ele vai pegar o drop.
Vocês querem outra dessa? Ai, vamos ver a lojinha, depois a gente faz, então. Só vale o poder, não vale nenhuma arma. Só o poder. Ou picareta. Ou vai picaretar. Fala, Chip! Belezinha? Seja bem-vindo aí no TikTok. Eu abri um pouquinho o TikTok agora pra galera acompanhar a lojinha que eles gostam de ver. E aí eu vou fazer uma personalizada aqui valendo só o poder do Dragon Ball. Só o Kamehameha e cura. Olha aqui, ó, o loot deles, ó. Só o Kamehameha e cura. Quem ganhar agora vai levar um gestozinho da loja. O Rick tá sem. O Rick só tá com... Gente, vocês que não estão com o poder, no caso o Rick e o cavalo, tem que picaretar. Vai picaretar, cavalo. Vai. Bora. Picareta. Acho que vai. Eu acho... Não sei não, mas eu acho que vai demorar pra picaretar, gente. Fala, Flavinho! Olha só que legal, Flavinho. A partidinha personalizada, valendo só o poder do Dragon Ball. Tá valendo o gestozinho da loja. Coronel tá vivo? Ué, eu passei pelo coronel, não vi ele? Ó! Ah! Vivíssimo, sem nada no loot. Coronel tá na moita, hein? Só que agora é picareta, porque acabou o poder. Quem que tá com poder? Ninguém mais. Ninguém. Ah, não, o sorvete tá com poder ainda. O sorvete tá com poder ainda. Nossa, já pensou o sorvete? Você mata todo mundo de uma vez só? Não. Fala, Matheus. Tudo bom? Era, olá. Fica aí pra vocês participarem da próxima pessoa. A personalizada valendo só o poder e picaretada. O pessoal não briga na picareta. Meu Deus, gente, vocês vão ter que... Sabe por que eles vão ter que brigar na picareta? Porque a safe vai fechar. A safe vai fechar. E aí o que vai acontecer? Eles vão ter que se picaretar tudo naquela safe pequenininha. Fala, Bueno, agora que eu te vi, seja bem-vindo, Bueno. Bueno, a gente vai fazer mais uma pessoa pra poder encerrar. Essa é a última, mas aí como a galerinha tá curtindo essa pessoa sem arma, só de poder. Sorvetinho vai picaretar o Rick, eu tô achando, hein. Sorvete, você é o único que tá com poder, cara. Derruba todo mundo. Derruba. Vai, Sorvete, derruba. A safe vai fechar. Ah, meu Deus. O poder, ele é muito apelão. Matheus, a gente concorda plenamente. Por isso que a gente fez agora essa partida perso de poder, pra poder ver o quanto ele realmente é poderoso. A safe tá fechando. O sorvete vai esperar o momento certo. Eu também acho. Socorro, Van! Não, fugi. Eu não posso fazer nada. Eu vou expectar o sorvete, que ele é o único que tá com poder. Olha o coronel. Cadê o coronel? O coronel. Ai, Amir. Achou. Nossa senhora, gente. A hora que a safe fechar, eu não quero nem ver o que vai acontecer. Fala, Kill. Eu vou fazer. A próxima pessoa vai ser valendo o gestozinho da loja. É o gesto, tá? Do Dragon Ball. E só que tem que respeitar a regra, galera. Não pode usar arma e é só o item do Dragon Ball. Só o item do Kamehameha e item de cura. Não pode usar bolinha. Não pode jogar de anônimo. Certo? É isso. Ele usou? Acabou? Ó, o Pudim tá sem o poder. O Rick tá sem poder. O Sorvete é o único que ainda tem o poder, galera. O Sorvete é o único que tá com o poder do Kamehameha ainda. Ele é o único. Por que que vocês não matam ele? Pra poder vocês pegar o poder. Vai lá pra cima dele. Sorvete. Não, mano, não. Pode, fica aí que eu vou passar a chave da personalizada dessa, valendo o gesto. Mas já vai tirando o anônimo de vocês aí, galerinha. Ó, eu tô lá na Twitch, me segue lá. É SKM Van no canal da Twitch TV, tá?
Fala, Fran! O que que foi? Vou fazer a última personalizada, Fran. Depois, finish. Faz 2 horas e 30 minutos que eu tô em live. Eu abri a live só... Abri na Twitch primeiro. Agora que eu abri um pouquinho no TikTok. Vai, gente. Cavalo Loucaço eliminou o coronel. Quero só ver. É, agora. Ou vai ser o Sorvete, ou o Cavalo, ou o Amir, ou o Rick. O Sorvete é o único que tá com poder ainda, galera. Vai, Pudim, vai e volta pra você jogar a próxima. Ai, meu Deus. Galerinha do TikTok, compartilha a live aí, turminha. Nossa senhora, imagina essa... Ai, Sorvete, você tá com... Meu Deus, Sorvete, você vai morrer na... Cavalo. Amir. Rick. Cavalo. Amir. Nossa, o Rick ainda tá vivo. Meu Deus. Picareta. Picareta. Boa. Meu Deus do céu. Nossa, Rick. Nossa, esperou o momento certo. O momento certo. Muito bom, adorei. Gente, que foi isso, hein? Que foi isso, guys? Como que o Rick ganhou? Como? Fala pra mim, como é que ele ganhou? Ele ficou usando a nuvem o máximo de vezes que ele pôde, entendeu? Ô, Van, eu confiava em você. Se não fosse o Amir entrar no meio do meu caminho, certo? Fala, Frost! Chegou a tempo, sim, pra gente ver a lojinha daqui a pouco. E acabei de fazer uma personalizada aqui, valendo o gestozinho, esse gesto aqui, ó. Nossa! Aí, Frost, deixa eu te explicar. Eu vou fazer mais uma, porque a galera aqui da Twitch tá pedindo. E vocês também, né? Agora entraram aí, então vamos fazer. Cadê o gesto? Esse gesto aqui, ó. O Rick, você já ganhou? Vamos ver se o Rick já ganhou. Deixa eu chamar ele aqui, né? Vai, Rick, venha. Venha, Rick. E não vai mais tomar nenhuma pinga. Viu, Okio? Eu vou fazer mais uma, tá bom? Fica aí. Fica aí, fica aí. Então, é isso, é a mesma regra. Ô, Rick, você já tem o item? Esse item aqui do fusão? Rick. Fala, Gi. Cadê a Gi? Cadê a Gi? Oi. Você tem? Você quer presentear alguém? Você o quê? Nossa senhora. Ele já tem, gente. Você quer presentear quem? Espera a lojinha, vamos esperar a lojinha. Se vier alguma coisa de 400, você escolhe outra. Né? Ou você quer presentear alguém com essa... Ele é mão de vaca. Olha lá o Ramos, eu, Rick. Olha lá o Eri, eu, Rick. Olha o Davi, eu. Olha o Fran, eu. Quê? Você não vai ser de... O gesto? Então, beleza. Então vai ser o sorteio. Galerinha que tá na Twitch, já vou abrir então aqui o sorteio. Vocês resgatam aí que vai ser esse gesto agora. Aí vai virar a lojinha. A gente pode... Eu vou fazer esse gesto de novo pra próxima pessoa ou outra coisa da lojinha. Vamos ver. Agradeçam o Rick, que ele tá sendo generoso de deixar sortear aí o item que seria dele, mas ele já tem, galera. Eu vou abrir o sorteio, então. Galerinha que tá na Twitch. Ó, TikTok, vai pra Twitch. Ué, se você ganha... Não, participa. Se você ganhar, daí você... Vai que vem outra coisa na loja, entendeu? Aí já pode fazer. Vai, tá bom, beleza, fechou. Parabéns, hein? Ótima estratégia. Todo mundo sabe qual que é o... Qual que é o comando?
Vocês precisam ter pelo menos 10 SKM pontos. Você só pode comprar um, beleza? Eu não vou ativar o negócio aqui. Qual que é o mesmo, coronel? Exclamação sorteio, exclamação enter, qual que é? Ó, agora a gente vai esperar a lojinha, tá bom? Falta 15 minutos. Eu tô fazendo um sorteio aqui na Twitch, desse gesto aqui. Tô fazendo o sorteio agora, tá? Pra galerinha que tá na Twitch. Quem tá no TikTok, já aproveita e já me segue lá, me assina, ó. Já vai lá pra Twitch e já resgata o seu ticket. Vai, Kio. Vai lá comer e depois você volta. Eu vou esperar. Pode ir. Obrigada, Lorenzo, por estar seguindo. Ó, a galerinha que tá no TikTok, puder, de manhã, eu vou abrir live e no TikTok também, tá? Ó, já 10 já resgataram aí na Twitch. Ok, muito bem. Exclamação enter, né? Cis, boa noite. Ó o Cis dando boa noite pra todo mundo aí, galerinha. Cis Opmaster. Você vai participar dessa agora? Dessa partida? Eu vou explicar de novo como que vai ser. Vamos lá. E se a gente fizesse esse acessório aqui? Podia ser também, né? Não, vai ser esse aqui. Galerinha, papo sério aqui, hein? A gente só tá conseguindo fazer aí os camps, os presentes e tal, por causa disso aqui, ó. Código de apoiador. Vocês apoiando, a gente consegue fazer muita coisa, viu? SKM Van, pra quem não sabe. Participarei sim! Já resgata aí pra você poder... Ó, o Rick falou que ele... Você resgatou, Rick? Ele falou, eu não vou resgatar não, que vai que eu ganho. Ele acabou de ganhar a partida, né? Boa noite, Frost, tudo bom? Obrigada, Thiago, por estar seguindo. Aproveita e compartilha a live aí, a galerinha que está aqui no TikTok. Pra poder, na próxima partida, agora vir mais gente participar dessa pessoa. Já tira o anônimo, vou mandar aqui pra vocês, ó. Vem aqui em configuração, vai lá pro finalzinho, aqui, beleza? Lá no final, ó, aí vocês vêm aqui, ó, embaixo, privacidade, tira o anônimo, senão não vai poder receber nada, tá bom? Beleza? Já tira aí. Vamos relembrar a regra? Então, ó, a regra dessa personalizada. Não uso anônimo. Tá bom? Não uso anônimo. Não usa arma. Só pode... Como é que é o nome? O Kamehameha, mas eu não vou escrever. Só pode o poder do Dragon Ball. Goku, né? E cura de vida. Beleza? Só isso. É sim, Frost. Bora fazer o sorteio? Todo mundo já resgatou que tá na Twitch? Não, só pode o poder, ó, só vai poder usar o poder, só pode pegar a cura, não, nem a bolinha pode usar, nenhuma da bolinha, tá bom? Aí vai poder usar a fenda, vai poder usar aquele negócio lá que pula lá, o jumpzinho lá, a mofada lá, fenda, mofada, a nuvem pode usar também. É, e picaretar pode, tá bom? Essa é a regra dessa partida personalizada valendo aí o item da loja. Picareta pode, tá bom? Fala, Gui. Tudo bom, Gui? Pode. Todo tipo de cura, peixe, shield, kit, tudo isso pode. Acho que é isso. Acho que eu já coloquei toda a regra. Não usa anônimo, não usa arma. Só pode o poder do Goku e a cura de vida.
A fenda pode também e pode picaretar. Valendo item da loja, eu estou sorteando agora na Twitch. Vem, gente, pra Twitch, vocês que estão aí no TikTok, dá tempo ainda. Aí vocês já participam do sorteio na Twitch e mais dessa partida personalizada valendo outro item da loja. Faz a continha aí, vem. Falta 8 minutos pra lojinha. Vocês acham que vem alguma ursa? Ah, eu quero tanto. Vai ser esse item aqui agora, do... Se alguém da Twitch já tiver esse aqui, vamos ver o que, que vai vir na loja. O valor é o mesmo, tá bom? 400 bucks. Aí vocês podem escolher outra coisa. Ou, se alguém ganhar aí e quiser presentear alguém que conhece, que não tem, queria muito, também pode fazer a boa ação do dia. Essa bonequinha do cabelo azul tá muito simpática. Ela é muito fofa. Ela é muito fofa. Ela é muito lindinha. Deixa eu escolher uma dancinha que combina com ela. Olha lá. Ah, meu Deus do céu. Mais fofa que ela é só o fofo. Muito estilosa. Muito estilosa. Bora fazer o sorteio? Vai, vai, vamos lá. Ai, meu Deus do céu, quem que vai ganhar agora? 5, vou encerrar. 4, já resgataram? 3, 2, 1, pra quem tá na Twitch, já encerrei. Sortear um vencedor em 3, 2, 1. E quem ganhou esse gestozinho aqui agora é o... A... Olha! Cis! Cis, cis, cis! Cis Sop Master! É tu... Não apareceu aí pra vocês? Calma aí que vocês estão bugando meu bot aí, gente. Vocês não deixaram nem meu bot falar quem que ganhou. Cis Open Master. Tá aqui, ó. Deixa eu tirar uma foto. Ai, meu Deus, não dá pra tirar foto. Peraí. Peraí, TikTok. Vou mostrar aqui no TikTok, vou tirar um print. Peraí, peraí. Pronto, tirei um print. Porque senão, depois, né, não aparece lá, aí eles vão ficar, né? Ai, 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 ai. Ô, Cis, primeira pergunta. Você já está adicionado na minha lista de amigos? Já vamos conferir isso agora, senão você vai ter que esperar 3 dias. Aí você não vai ganhar nada hoje. Você está na minha lista? Fala pra mim aí no chat. SKM Van, falar o nome da gente em voz alta dá certo. Você falou? Olha. Como é que você tá aqui na Epic? Fala aí pra mim pra poder eu te adicionar. Agita banida do sorteio porque é muito sorto. Que da hora! Olha, o Cis, ele fez isso, gente. Pra ele ganhar, ele falou várias vezes o nome dele. Deixa eu te procurar aqui nessa lista gigantérrima aqui da galera que manda. Não tá aqui, não. Você tem que mandar o convite aí. Você tem que pedir pra adicionar de novo, Cis. SKM Van, vai. Para de preguicinha e manda. SKM Van, pede pra poder adicionar. Bora, lojinha, bora que eu quero fazer essa personalizada valendo aí mais um gestozinho. 4 minutos. 4 minutos. Você ganhou poucas vezes, Gi? Uhum. Cis, manda o convite, Cis, que eu não te achei aqui, não. Ah, Ueri, eu preciso só de dinheiro. Quem que falou que acabou de ganhar, acabou de gastar 4 mil V-Bucks na loja? Quem? Ele mesmo. Ele próprio. Fala, Kilo! Tudo bom? Vamos ver a loja agora. Não vai vir a ursa, Frost? Ah, Frost, para. Vamos confiar que vai vir alguma. É pra minha coleção. 3 minutinhos. Marcar sorteio como concluído. Ok.
Já marquei, fechamos esse sorteio. Parabéns, hein, Cis? Já até tirei um print, hein? Peguei o celular ali, ó. Tirei um printzaço. Ô, Van, vai vir a van da loja. A van? A artilheira bruta? Nós não. Nunca! Mentira, Cis. Você não falou uma coisa dessa. Gente, o Cisa, ele parece também aceitar. Pronto. Só que agora, ó, vamos esperar. Eu acho que vai ficar até, sei lá quando. Até o fim de semana, com certeza fica. Aí você até. Aí o bom de te adicionar agora é que você vai ter que esperar 3 dias para receber o presente. Você vai ter várias lojas para você poder escolher, né? Não vai precisar ser agora, nem. Já aceitei, tá, Cis? Hoje, o Rick vai ganhar na próxima. Tá bom. Será? Será? Temos a. Van, bora se despedir que nós temos Açaí e filme do Elvis para assistirmos. Vamos, né, Coronel? Mas a próxima vai ser a personalizada que eu prometi aqui. A galera do TikTok tá esperando. Dois minutinhos. A gente já vê a loja, a gente já vai. Regras. Só pode poder, não pode arma, pode usar a cura, pode usar a nuvem, pode picaretar, não pode usar bolinha e não pode usar anônimo. Uai, eu resgatei! Não, gente, essa é a última partida. Mas eu vou deixar o resgate de vocês aberto, tá bom? Na live de amanhã eu retomo a lista. Tá bom? Amanhã ou quinta, né? Se amanhã não der pra abrir a live à noite, eu abro. De manhã vai ter. Vamos, para ser mais rápido, cria logo a sala. Tá bom, falta um minuto. Bora então fazer aqui. Não, não é. Ah, tá. Caramba, hein? Vocês estão ligeiro, hein? Vocês estão ligeiro, hein? Meu Deus do céu, tá vendo isso aí, Coronel? Tu viu? Falo nem nada. A chave. Mas daí, se eu criar a sala, eu não posso ver a loja, ô. Ninguém fala nada, deixa. Código de apoiador SKM Van, galerinha. Ó, lembrando que sexta-feira vai ter campeonato pra quem é sub do meu canal na Twitch. Vai ter sorteio de skin pra quem é sub do canal. Vai ter campeonato trio pra quem não é sub ou pra quem é sub no dia 28 de agosto, valendo um prêmiozaço daqueles bom, mas bom, viu? Os três, o trio que ganhar a partida do campeonato vai ganhar presentão. O João, acho que vou virar sub amanhã. Aí. Sub e não sub vai ser separado? Na sexta-feira só vai jogar quem é sub, Gi. Só quem é sub. Na sexta agora, tá? Que é a live dos subs, a live à noite. Mas o resto das lives dessa semana, semana que vem, é pra todo mundo, tá bom? É que é a vantagem, né? De você ser sub, você vai poder ter um campeonato só pra você, entendeu? Aí você não precisa se preocupar. Tem menos pessoas. Bora ver a lojinha, galera! Eu já vou colocar a chave, Frocha. Eu não olhei ainda porque eu quero ver a loja. Bora lá! Oh! Nada? Cadê? Ah, mestre das tacadas. Veio mestre da tacada, bonita. Legal. Que mais? Ai, a Maria Fumaça! Eu quero. Ostentando. Ai, que legal. Só isso? Mais essa tacada. 800 VB, 800 VB. Só, acabou. Tá, vamos fazer o seguinte. Bora pra nossa partida personalizada. Valendo esse gesto, beleza? 400 VB. Não pode usar arma, galera. Não pode usar arma, galera. Não pode usar anônimo. Você tem que ser sem etapa de anônimo. Tem que ser o seu nominho aí mesmo, tá bom?
Valendo o prêmiozinho da loja, então. A chave é tatu, galera. Tatu. T-A-T-U. Tatu. Coronel, essa é a última. Guarda meu açaí aí, coronel, que eu quero comer com abacaxi, banana, leite ninho e leite moça. Raid, cadê Raid? Raid, perdi Raid. Obrigada pelo follow, Kate. E quem? Lon007. Obrigada. Kate 2 Go. Ó, vamos fazer agora a personalizada, tá? Solo com construção, não vale arma nenhuma. Nenhuma. Só vale o poder do menino. Kamehameha. E cura, beleza? E cura. É isso. A fenda também libero. Só, não pode bolinha nenhuma, galera. TikTok, vai, corre, bota, coloca aí a chave. A chave é tatu, T-A-T-U. Ok? Boa sorte pra todo mundo. Valendo itemzinho da loja. Porque, né? Com essa loja linda, maravilhosa, não tem como não fazer personalizada valendo aí um prêmiozinho, ainda mais pelo apoio que vocês estão dando, né, gente? Vocês estão dando tanto apoio que eu tô muito feliz. Obrigada, viu, gente? Obrigada mesmo. Obrigada muito mesmo. Minha vontade é fazer todos os dias... premiações, mas vocês estão ligados que às vezes, né, a gente tem que dar uma respirada, esperar os patrocinadores aparecer de novo. Fala assim, ah, vai, você tá gastando demais, hein, menina? Calma aí, dá uma respirada. Bora lá, bem-vindos todo mundo, obrigada. Cola aí, bora jogar junto, bora jogar. Valeu pela moral. Van, como pega os poderes? Vamos lá, pra pegar o poder você tem que ter ouro. Se você não tiver ouro, você espera que o céu vai te mandar. O céu irá dropar para você. Então você fica esperto. Lembrem-se, vale picaretar e matar na picareta, tá bom? Então vamos lá para a regra de novo? Vamos? Vamos? Sim, nós somos um casal. Eu e o coronel somos casados, gente. Vocês não sabiam? Meu Deus, somos casados, casadíssimos. Somos casal gamer. Sabe quem vai me matar de novo? Tenho certeza. Ó, as regras. Só pode o poder, não pode usar arma nenhuma. Pode usar as curas, pode usar a nuvem, pode picaretar, não pode bolinha e não pode usar anônimo. Fechou? Todo mundo que entrou com a chave aí já tá ciente, hein? Bora? É com construção. Com construção, galera. Com build. A chave é tatu, T-A-T-U. Boa sorte! Eu quero presentear vocês, porque vocês colam na minha live todo dia. E eu, vocês estão ligados que eu sou muito grata por isso. Então, vamos lá, né? Não tá indo, sorvetinho! É tatu, solo com construção, tatu. É. Bora ver a lojinha de novo? Ô, coronel, qual é... Qual... Rick! O Rick tá pedindo pra eu esperar porque ele tá fritando um bife, gente. Gente, eu ganhei a Buma do coronel hoje. Ah, meu Deus. Ele nem esperou eu presentear ele com o Goku. Ele foi lá e já comprou. Nem aguentou esperar. E agora? Compra ou não compra, hein? Eu tenho que comprar um gesto sincronizado pra quando a gente for jogar no criativo. Vocês, entendeu? Ah, não, eu vou esperar. Vai que eu ganhe, né? Quem sabe? Bora! Escreve aí no chat. Go, go, let it go pra gente começar essa partida. Ah lá, o kill já tá pronto. Frost, o que que foi? Van, oi, pode falar. A chave é tatu, gente. T-A-T-U. Go, Frost, let it go. Beleza. Ok. Ramos, ok.
E o que eu vou ganhar? Ué, coronel, você ia ganhar o Goku, você já comprou? Você já comprou? Espera eu aí. Vai, sorvete, corre, sorvete, corre, sorvete. Quero ver quem que vai me ajudar amanhã a chegar nas minhas coroas. Centésima coroa. Quem vai me ajudar, gente? Falta 6 só, hein? Ó, eu quero ajuda amanhã, hein? Amanhã de manhã abro live cedinho. Quem colar aí vai jogar bastante comigo, hein? Na casual. Bora, sorvetinho! Algoz de sombra eu quero? O que que é isso, coronel? Quem que é algoz de sombra? O que que é isso? Esse cara aqui? Ah, esse aqui. Esse aqui, coronel? Você quer esse? Eu quero o algoz da sombra. Ele joga de terno e sneaker. Ai, que bonitinho, coronel. Seu pedido é uma ordem, meu amor. Ai de mim, né? Se não presentear. Ai de mim! Bora! Vou dar pronto. Ah, entra mais um só pra poder dar 20. Bora, gente! Fala, Lucas! Pimenta! Eu estou bem, como é que você está? Vou fazer essa última partida, tá? Personalizada. Bora, bora! Já deram pronto, a chave é tatu, vamos, vamos? A chave é tatu, Rick. Olha o Rick, gente. Olha o Rick aí, gente, pedindo ajuda. Ajuda aí o tio. Ô, Van, a carne do Rick. Ai, sorvetinho, sinto muito, então. Pronto, Rick, colocou? Bora, entrou 20, é nóis. Boa sorte, quem ganhar essa partida agora não pode usar arma, lembrando, tá? Lembra das regras, vai ganhar o itemzinho da loja com o meu código, obviamente, de apoiador, SKM Van. Tipo assim, tudo que vai tem volta, né? Eu uso o meu código. Tá lindo mesmo, Lucas. Ó, Lucas, deixa eu te falar. Eu vou fazer um sorteio da skin, de skin, na sexta-feira, mas você precisa me seguir lá na Twitch, para participar, e na sexta-feira vai ter o sorteio para quem é sub. Então, se você tiver Prime, você pode se tornar sub de graça. É sexta-feira à noite, tá? Tem 20, galera. Vai ser difícil, hein? Não pode usar arma. Se tiver alguém que não tirou a cera do ouvido e não ouviu a regra, vai estar desclassificado. E nós não faremos aberto assim mais. É simples, porque eu sei exatamente em quem eu posso confiar. Então, por favor, galera. Warley, Viner, Shadow, Rico, Thiago, G, Ramos, Lucas, Tryhard, João. Agradece o motorista. Chip, Arthur, Flavinho, Coronel. Muito obrigada por usarem os nominhos de vocês. Eu agradeço de verdade, de coração, gente. Caio Ferreira, é sinal de que a gente pode confiar, tá vendo? Aí a gente vai fazer muitas partidas assim, legais. Eu não vou... Se vocês quiserem que eu... expecte vocês, vem me matar. Ah, senão eu vou ficar na partida, chocando. Quero nem saber. Cadê o trem? Nossa, esse mapa é tão grande, né, gente? Olha aqui, cara, olha aqui. Tem até lá atrás ainda, nossa senhora. Eu tava procurando o barquinho, gente. Consegui achar o barquinho. Fala, Arthur Gordinho, faz mais uma comigo, por favor. Amanhã, gente, amanhã vai ter mais uma, tá? Mais umas, um monte. Chefinha, obrigada pelos likes aí no TikTok. Já tá me seguindo na Twitch? Segue lá, canal da Twitch, SKM Van. Rola vários sorteios lá, viu? Toda semana, né, gente? Acho que a gente já pode falar, não é verdade? Toda semana tem sorteio na Twitch. Ó, não pode pegar arma. Não pode usar arma nesta partida personalizada. Só o
poder do menino. Não pode usar fenda de ferro velho também. Só cura. Pega a cura. Farma. Se usar arma, vai estar desclassificado e nunca mais vai jogar na minha live. E vai ficar chorando aí, triste, porque vai levar ban. Ah, não. Quem que já pegou? Ah, não. Vale picaretar, hein? Vem, chega perto então pra você ver se eu não vou picaretar você com a minha varinha estrelar. Você tá sem a... Gente, fica de olho no céu, porque vai dropar o Kamehameha. Kamehameha. Carolina Herrera. Vai dropar, fica esperto. Ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Medo. As últimas. Ai, Arthurzinho. A gente jogou pouquinho, né, Arthur? Ô, Arthur, você tem que ficar esperto aí. Ah, o Fortátil também pode usar, né? Você tem que ficar esperto quando eu abro live. Você tem que tentar entrar mais cedo. Porque daí você, né, consegue jogar mais. Cara, eu tô sem nada de... Caixa registradora, galera. É 250 o Kamehameha. Kamehameha. O Kami. Então, assim, dá pra vocês comprarem, só que... Ai, tenso, tenso. Não tem um carro aqui? Já sei onde eu vou. Eu já sei onde eu vou. Ai, não tem mais aqui. Não é aqui mais que eu vou. Pode construir. Claro que pode construir. Óbvio. Constrói mesmo. Mas constrói bonito. Faz um prédio, Arley. Faz um prédio pra quando chegar com o poder aí, destruir de cima pra baixo. Ai, que vontade de pegar uma. Vocês sabem onde tá o poder? Ainda não dropou no céu. Se vocês tiverem ouro, usa e compra. Olha o carro aqui. Sai, vaza. Sai fora. Sai do meu pé. Vai pra lá, que eu quero fazer o meu jogo. A não ser que ele queira me matar pra eu expectar, né? Pode ser também. Nossa senhora, nossa senhora. Ai, peguei a arma sem querer. Dropa a arma! Não, olha, olha, mano. Dropa a arma, galera. Vem cá, Lema, vem cá. Vai, Leminha, abre aí a fenda que eu quero usar. Peguei nada de material. Ô, Van, mas é muito difícil pegar 200 de barra. Pode ser. Então fica esperto aí no mapa pra você poder pegar o negócio. Ou então, meu bem, boa sorte na picaretada. Cadê a Lema com a fenda, gente? Aqui. Okay. Será que vai dopar, hein? A próxima parceria eu queria que fosse de Pokémon. Ai. Pokémon Pikachu. E aí, quem que já conseguiu pegar o poder? Conta pra gente. Tá todo mundo sem poder ainda?
É tão tranquilo quando a gente joga com regra, não é? Não pode granada. Não pode. Tá vendo? Desse jeito dá até pra gente poder pensar em outras partidas, tipo esconde-esconde, caça ao tesouro. Mas aí a galera tem que jogar certinho. Caramba, olha aqui, gente. 250. Eu precisava de caixa registradora. Vai ter caixa registradora. Ah, já sei onde vai ter caixa registradora. Você pegou, Vi? O Vinícius pegou, gente, o poder. Ai, meu Deus. Fica longe de mim, Vi. Eu vou lá em Torres. Eu acho que em Torres tem bastante caixa registradora e dá para comprar pegar bastante ouro. E eu já sei aonde comprar. Então eu já sei o que eu tenho que fazer. Onde compra? Ali, ó. Ali, ó. Aqui onde eu tô, ó. Perto de onde eu tô aqui, ó. Olha lá, ó. Olha ali, ó. Chegando ali, ó. Ó, tá aqui, perto do cruzamento cremoso. Tá vendo ali, gente, no mapa? Ali, ó. Ó, tá chegando outro aqui. Vou tentar. Nossa senhora, eu tô indo ao contrário. Cabeçuda. Ai, vocês vão chegar primeiro que eu. Ali, João, lá onde eu marquei, ó. Lá no cruzamento. Você tá com poder? Não, você não tá com poder. Você tá com poder? Lá, gente, lá no cruzamento. Acabou de dropar um poder lá. Corre lá pra vocês pegarem. Ai, meu Deus! Ah, já pegaram. Ai, já pegaram. Nossa, como vocês são rápidos! Nossa! Eu vou lá. Eu vou tentar ainda pegar ouro e abrir ali naquele lugar ali. Não, o que que é isso? Eu tenho que tentar usar esse ouro. Pega a caixa registradora daqui, gente. Não! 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 Vai, vai, besta. Ah, você quer usar o poder em mim? Não, use em mim não. Eu sou café com leite, uso em outro. Você vai precisar usar em outro. Eu não apresento risco nenhum para você. Tem nada de. Ó, a galera tá toda em torres aqui, tá? Meu Deus do céu, gente. Peguei a caçada de alguém, hein? Oi! Oi! Volta aqui! Eu vou te pegar! Eu vou te pegar! Eu vou te pegar! Eu vou te pegar! Eu não acerto uma picaretada! Meu Deus do céu! Eu sou péssima de picaretada! Meu Deus do céu! Gente! Esse menino tá aqui, ó, com a picareta! Com o poder! Ai, meu Deus do céu, vou morrer! Nice stream! Que? Catch you another day, I'm going to sleep. Boa, good night. Meu Deus do céu. Morri. Meu Deus, meu Deus. Ah, não, gente. Não vale arma, não vale arma. É quem que tá atrás de mim ainda, gente? Meu Deus, são todos meus chulezinhos. Morri. Ai, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá. Não.
Vai vendo. A hora que fechar a safe, eu vou pegar. Peguei. Não! Olha, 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 olha! Senhora, deixa eu sair daqui, meu Deus do céu. Socorro! Help me! Morri. Ah! Me matou alguém ali. Gatinho, miau. Ah, é tão fácil assim. Não vale fogo também, galerinha. Nossa senhora, mas de carro pode? Não pode. O cara vai atacar o Kamehameha em você? Não pega eu! Não pega eu! Não pega eu! Meu Deus do céu, acho que eu vou morrer agora. Ai, meu Deus! É o Frost! Esse aqui é o Frost! Frost, eu tô ligado com você. Ai, minha orelha! Ai, meu Deus! Eu quero ficar até a final. Ai, meu Deus. Eles não me deixam em paz. Tá. Fala, Kanade! Kanade, olha essa partida personalizada, Kanade. Não vale arma nenhuma, cara. Tô em torres. Já morreu? Não! Não! Sai, Frost! Vocês querem me matar só porque eu... Ai, meu Deus. Sai, Frost! É o Frost, eu tenho certeza que é o Frost. Socorro, o Frost tá... Vai! O meu anjo da guarda me salvou. Uhul! Meu anjo me salvou. Ai, gente, que desespero! Ô, Pablinho, você já morreu, Pablinho. Ai. Gente, olha agora. Olha essa treta agora. Ainda faltam 14. 14. Ai, meu Deus, eu saí do carro. Volta aqui! Volta aqui. Ai. Eu vou ficar dentro do carro com meu amigo, meu salvador aqui, você é louca. Para de falar mal da skin, Kanade. Não pode. Não pode falar mal das skins. Elas são lindas. Não fala mal das skinzinhas. Quem que vai ganhar? Gestozinho da loja. Olha o Frost aqui em cima do carro. Frost, é você, né? Certeza. Eles estão esperando fechar, galera. Vai ficar 14... Ai, morri. Sabia que era o Frost. Eu sabia. Eu sabia. Eu conheço a skin dele. É, tá vendo, gente? Como eu sei. Ai, Frost, Frost. Ó, o loot do Frost, ok. O loot do e aí Shadow, ok. Ramos, ok. Caio Ferreira, tá ok. Opa, que tem alguém de arma ali. Caio Ferreira, dropa essa arma aí, se for você. Ramos, tá ok. Não, não é o Caio Ferreira, não. É alguém que tá com arma ali. Dropa a arma, não fica com arma no loot. Ramos. O Ramos não tá com poder. Ninguém tá com poder. Ninguém conseguiu pegar o poder. Vocês vão ter que picaretar. Vocês vão ter que picaretar. Boa sorte. Falou, Gi. Boa noite. Durma bem. Picareta, picareta. Vai, picareta. Picareta. Vai. Vocês vão morrer na tempestade. Não vai ter jeito. Coronel tá vivo? Não sei. Ó, tá o Arthur, o Flavinho, o Chip. Opa. O Chip tá, com poder e o Rick também, gente. Ó o Rick, tá de Goku, ele tá em cima do lobo. Mid João também tá com poder.
Coronel Creitão também tá vivíssimo na moita, como sempre. Forever. A tática do coronel é infalível, gente. Aprendam. Warley. O Warley também tá com... Olha, gente, não. Coronel, dá uma olhada. Ó o Cis também. Vocês estão de parabéns, galerinha. Vocês seguiram a regra direitinho. Olha, todo mundo merecia um prêmio. O meu prêmio vai ser meus parabéns, meus sinceros parabéns. Parabéns que vai ficar gravado pra eternidade. Obrigada, viu? Eu vou fazer mais partidas assim com vocês, porque vocês estão sendo demais. O Cis está ajudando o gato, porque eles são animaizinhos, né, que se ajudam. E vão ter que se picaretar. Nossa! Ô, Lucas, try hard. A bomba de dança não vale. Pode dropar. A bomba de dança não vale. Não vale. Drop isso aí, Lucas, try hard. Obrigada. Lucas, try hard. Cis, Warley. O Warley tá com poder, gente. Ele vai usar o poder na... Olha, era o Warley, cara, que tava... tentando me picaretar lá em Torres. Acabei de ver. Coronel Creitão também tá ok no loot. O Mid João está com o poder em cima da árvore. Ninguém viu onde ele tá. O Rick Toma está com o Gloop Gloop e com o poder. Ele vai usar na hora certa. Meu Deus do céu, não quero nem ver. Fala, Vini Car, tudo bom, Vini? Ó, partidinha agora personalizada especial do Dragon Ball. Não pode usar arma nenhuma. Eles só podem usar construção, kit de, itens de cura e o poder do Goku. Hamehameha. É sala, Pietro, é sala. É uma personalizada especial com meus seguidores lindos e lindas que estão seguindo a regra. Ai, eu fico, ó, chonada. Bonitinhos, né? Oh. Olha isso, olha essa safe andando, fechando e eles ainda... Vamos lá, o Rick está com o poder, beleza? O Rick está com o poder, o João também está com o poder. Só, Rick, João, Warley. Rick, João, Warley. Rick, João, Warley, gente, faltam 13. Rick, João e Warley. O Chip também. O Chip também tá com poder. Rick, João, Arley, Chip. Rick, João, Arley, Chip. Flavinho também. 5 estão com poder. Se eles usarem o poder ao mesmo tempo, o que, que vai acontecer? O Arthur só tá com a sardinha. E a nuvem. Eles querem esperar a safe fechar pra ficar mais emocionante. Eles estão querendo a safe fechando, gente. Tava só com cura, Gi. Mas, Gi, você podia usar a picaretada, Gi. Olha lá, olha lá, olha lá. O Ramos eliminou o Shadow, gente. Não pode usar arma nessa partida agora. Só a picaretada e o item do Kamehameha. Ai, gente, vai, se picareta que agora o bicho vai pegar. Olha, o Frost, dá pra confiar, hein, ô Lucas? Você viu? Fala bem, boa noite. Amanhã de manhã vai ter live de novo no TikTok e na Twitch. Galera, eu vejo vocês amanhã, essa é a última partida. Galerinha do TikTok, segue lá na Twitch, SKMVan. Olha, achou. E ele tá com o poder, hein? Ele tá com o poder, Frost. Não fica aí dando bobeira, não. Ah! Alguém usou. O Rick usou. Matou o Chip. O João usou. Meu Deus do céu. O Ramos, Frost, Caio. O Flavinho ainda tá com o poder. Vai, Flavinho, usa! Usa o poder! Usa! Flavinho! Ramos eliminou o Flavinho! Ramos, Mid João, Warley, Caio. Ramos, Mid João, Warley, Caio.
Ramos, Mid João, Caio Ferreira. Ramos, Mid João, Warley, Caio. O Warley ainda tá com poder, cara, o Warley. Olha isso! Boa, Warley! Boa, garoto! Se recupera! Warley. Warley, João e Ramos. Warley, João e Ramos. Warley, João e Ramos. Picareta! Picareta! Mentira! O Ramos levou! Ele morreu na tempestade! I don't believe. Ah, não, mano. Muito legal, muito legal, muito legal. Adorei. Obrigada, galera. Nossa, que partida show de bola. Galerinha do TikTok, é isso. Por hoje é só. Obrigada pelos likes. Ó, amanhã de manhã eu estou de volta, beleza? Tem mais live na quinta-feira, tem mais live na sexta-feira. Vejo vocês depois. Muito obrigada por hoje. Fechou? Meu Deus do céu, galera. Que partida foi essa? Para tudo, vocês. Tá louco? Ramos! Eu acho que o Ramos já tem. Eu acho. Será que o Ramos já tem? Tchau, pudizinho! Vamos mais uma, vamos mais uma. Ô, Ramos, bora. Vem cá pra você resgatar o seu prêmio, vai. Rápido, que o meu açaí tá lá me esperando ainda. Só mais uma, açaí pode esperar? Ai, gente, essa partida foi muito legal. Muito mesmo. Ó, o Ramos já tá aqui. Você acha que ele perde tempo? Perde nada? Será que ele vai pegar pra ele ou será que ele vai presentear alguém? Vamos ver? Bora ver. E você ganhou de peixe. O peixe, desse jeito. Desse jeito. E aí, você vai resgatar o seu item do presentinho? É a, o poder. É o fusão. Que é gesto sincronizado. Você vai querer pra você ou você vai presentear alguém? Oh. É seu! Entendeu? É só se você não quiser. Você fala, ah, já tenho. Ah, não tô afim. Entendeu? Ah, mentira. Jura? Tá bom, então. Ele escolheu. Tá escolhido. Muito bem. Tá vendo, Gi? Vocês viram aí pra quem que ele presenteou? Coronel Creitão! Muito bom! Coronel, se pronuncia aí, Coronel. Cadê? Não, vou chamar ele aqui, né? Será que já desligou? Bora aqui, Coronel Creitão! Vem agradecer aqui o filhote! Você viu, Gi? Coronel ganhou! Dia do Coronel! Você viu quantas coisas o Coronel ganhou hoje, gente? O Ramos ganhou a partida, mas ele quis dar o presente pra você. Ah, eu já te presenteei. Vai chegar aí pra você daqui a pouco. Uhum. É. Torcendo pro Ramos? Vai sair da safe. Então, assim... Do surto? Do surto da tempestade. Não dá. Então, assim, amanhã, quando for ter essa partida de novo, vocês já sabem que lá no finalzinho não dá pra usar no surto da tempestade. Vocês têm que usar o Kamehameha antes. É sobre isso. GG, galerinha! Ó, show de bola, hein? Show de bola.
Cara, essa partida desse jeito é muito legal. A gente tem que fazer agora. Eu quero muito fazer uma partida só de sniper. Ah, vai ser. Daí a de sniper a gente pensa. Oh, dá licença, daí vocês treinem. Aí vocês que treinem aí, porque eu sou pró já de sniper. Tem poder que cai de graça no chão, só que tem que ficar esperando, né, Gi? Fala, Mandros, boa noite. Gente, então é isso. Boa noite para todo mundo, vou encerrar. Amanhã eu estou de volta, beleza? Se Deus quiser. Obrigada por hoje, valeu, valeu. Qualquer coisa, manda mensagem lá no Discord, tá? Pra quem não tá no Discord ainda, por favor. Eu acho que todo mundo já tá, não é possível, né? Não é possível que vocês não entraram ainda no Discord. Entra no Discord e manda mensagem lá se vocês precisarem. Quem resgatou pra jogar comigo e não jogou, tá aqui guardadinho. Coronel, não mexe nessa lista aqui, tá bom? Ó, o Pudim, o Lucas Tryhard, o Simba, o Rick, o JVzinho, o Davi e a Gi. Esses resgataram e não jogaram. Vai ficar guardadinho aqui. Na próxima live eu volto e é isso. Fechou? Boa noite. Beijos, durmam bem e até amanhã, gente. Se Deus quiser, porque amanhã cedinho eu vou estar aqui, viu? Cola aí pra vocês jogarem comigo que eu preciso de 100 coroas. Que é a minha meta. Fechou? Até!